dia, seu Limão. Pode chegar? Pode. Daí morde, não né? Morde, não? Prazer, bom dia. Prazer, beleza? Bom dia, prazer. Chico, Chico Abelha. E aí, seu Limão, vamos mostrar um pouquinho de sua vida hoje? Vamos. É? Onde que nós começa? Uai, quer ver os porcos? Tratar? Ah, vamos fazer o que você faz primeiro mesmo. Então vamos lá. Eu sei que manda, eu sei que tem sua rotina aí, não tem? É. Aqui é terra sua mesmo? É, aqui é do pai, né? É do pai? É. Não repara na bagunça não, mas... O trem aqui tá meio bagunçado. Isso aqui é de fazer farinha, não? Não, isso aqui é de fazer rapadura. Rapadura? Ah, é, vocês que fazem rapadura, é, né? Esse é o tacho que nós faz rapadura. Bota o fogo lá por fora, não? É, o fogo põe por trás lá. Uhum. Tem o fogão lá, tem uma chaminé aqui e outra aqui do lado. Ô Elimar, vocês fazem o que com essa rapadura? Porque dá muito, né? Não, faz, né? Nós vende pra turma. Vocês vendem? Vende. Ah, vende. Só que a cana é suas, não? Nós fizemos, eu fiz com cana minha e eu comprei também. No começo, uhum, no final do ano passado, nós compramos canavial pra baixo e nós fizemos quase tudo. Só o finalzinho que nós não conseguimos fazer. Não sei. Conseguimos dar ponta na rapadura. Não conseguiram? Mas por que a cana que tem pouco açúcar, será não? Eu não sei o que que aconteceu. Uhum. Só sei que colocamos, ficou ali, tiramos, demos ponto, informamos, aí virou puxa-puxa. Sei. E passou nesse... então, né? Não. Não? Não. Puxa-puxa não é quando passa? Não. Ah, ela não pode tirar que... puxa-puxa. Olha ela só. Ela tem que dar ponto, que a rapadura, sem bater, ela é areenta. Isso. E o nós bate, ela fica macinha. Macinha, é. E nós tiramos, batimos, batimos. Deu puxa-puxa. Deu puxa-puxa. Aí nós já tava com a mesma quantidade para fazer outra. No e mesmo aí? Dia. E aí nós colocamos, falamos, vamos tentar de novo, né? E colocamos, ficou. Deu a mesma coisa. Mesma coisa. Mas vocês limparam o tacho, tudo? Limpamos, tudinho. E certo. Será que não é a cana? Eu tô achando que é a cana. É, viu? A cana, porque a cana nós tiramos dali de baixo. Mas nós já tínhamos tirado quase tudo. E foi só as duas últimas que deu? Aí as duas últimas que deu problema. As duas últimas não. Ficou cana aí, nós jogamos fora. Jogaram fora. Não quiseram porque... arriscar, né? De não. Novo. Aí você perde o dia inteiro. Mas se jogaram fora, o porco não come? Você... Não. Não. Eu não dou pra... Você não dá pra criação? Não, pra criação não dou não. Mas não dá pra fazer nada com puxa-puxa, será? Ah, como se diz, pra nós não. Pra nós não tem serventia. Pode ser. Você colocar açúcar, até o tio meu que ensinou nós a fazer rapadura... Ah. Ele fez um dia, um cara deu a cana pra ele e não deu ponto. Aí ele põe açúcar. Olha só, e vocês tentaram dessa vez? Não. Aí uma semana antes que nós fizemos, tava com a rapadura quebrada. Nós jogamos no meio, aí nós conseguimos dar ponto. Aí eu com o primo, com o Dalírio lá, que nós faz junto, falamos, foi a rapadura que nós colocamos, que deu ponto, que nem ela não ia dar ponto também. Ó, oh, entendi, tá. Aí, você já queria aproveitar a rapadura, né? É, como se diz, a rapadura tá ali. Só que é rapadura boa, mas ela tá quebrada. Tá quebrada. Então tá. Não tá em comércio. Tá certo. Só vamos jogar no meio. Aí nós tiramos, jogamos no meio ali e deu ponto. Aham. Uhum. Aí a outra nós não colocamos, não conseguimos. Olha só que dó, né? Aí perdemos dois tachos. Mas eu acho que alguém vai escutar isso aqui no vídeo e vai falar nos comentários o que pode fazer pra salvar, né? O puxa-puxa. É. Então aí o que açúcar o meu tio é uma fez, coisa, né? É açúcar, mas só que açúcar tá em química, né? É açúcar branco? É açúcar branco. Ô Limar, vamos tentar fazer um resumo pro pessoal entender. Você tem 22 anos? Não, eu tenho 25. 25? 25. E pelo que a PM falou, você não quis ir pra cidade, você quis continuar não, aqui? Não, quis ir pra cidade. Por que que você... Ah, cidade pra mim não... Eu vou na cidade só pra trabalhar, que nem na faz feira, né? Ah, você faz feira? Eu faço feira, em Campos do Jordão. Já fiz em Itajubá e faço em Campos do Jordão agora. Você vai só pra... Só pra só trabalhar, pra só e... Volto correndo. Volto correndo, o mais rápido possível. É, mas o que que fez você ter essa decisão? Porque muitas pessoas querem estudar, querem trabalhar fora, porque assim, a vida aqui é pra quem tem coragem, né? É. Olha, eu nunca gostei de cidade mesmo. Sempre gostei da roça, trabalhar na roça. Tanto, você pode perguntar pra mãe, pro pai, a primeira lavoura de milho que eu fiz, eu tinha 5 anos. É mesmo? Você? Eu. É onde é essa lagoa aqui. Sei, que tá meio seca agora. É. Né? A primeira lavoura de milho que eu fiz, eu plantei ali. De qualquer jeito, mas plantei. Mas você queria, né? É. Mas a vida inteira eu gostei de roça. Sempre me ensinou. Sei, já tá em você o negócio. Já tá. Mas já deu saí. Deu algum milho? Também. Deu algum milho? Deu. Mas já fiz outra coisa também. Eu já trabalhei de pedreiro por 2 anos.
pedreiro, carpinteiro. Então, aí depois voltei de novo para a roça fazer feira. E estamos até agora. Você é solteiro? Sou solteiro. Solteiro. Pretende casar? Quem sabe um dia, né? Quem Quem sabe? sabe? Tá bom. Como se diz aqui, quem manda não é o nós, né? Ah, tá Quem manda é certo. ele lá em cima, né? Então. Então, mas e pelo seu desejo? Não, eu quero. Quer ter filho também? Sim. E ela tem que ser da roça também, né? É, de preferência, né? Preferência, já pensou se ela quer morar na cidade? É, aí E aí? não vai dar muito certo, né? É, tá bom. Então, o que que você tem aqui, Olimar, que você que cuida? Porque tem coisas que não são, não é sua, é isso não? Ah, o que eu cuido aqui, meu, é os porcos. É os porcos? É os porcos. Você vive dos porcos, então? Não, o porco na verdade é mais um hobby, né? É mais cedo eu trato, daí saio, de tarde eu volto, trato, cuido. Mas o que é É a lavoura certo mesmo. mesmo é a lavoura e a feira. E a feira? Mas tudo que vocês vendem na feira é seus ou vocês compram dos Não, outros? nós compra também. Compra uma parte. Compra, porque nós trabalha lá em Campo Jordão, nós vende de tudo. A única coisa que nós não trabalha, só trabalha um dia com um pouquinho é verdura. Mas o resto, legume e fruta, nós trabalha com tudo. Com tudo. Nós tem tudo lá. Tá certo. E o que que é o carro-chefe, vamos dizer, aquilo que não pode faltar, que trai mesmo o cliente, né? Nós trabalha com laranja e banana. Laranja e banana. É, a laranja nós compra, né? Que aqui não tem produção de laranja pera. A banana tem E a aqui. banana tem. Ah. Aí é banana e laranja. Aí Banana, daí é laranja tem como se bastante. diz, é o carro-chefe que. Então vocês têm banana, laranja, legume, verdura. Tudo. É porque geralmente as barracas lá em São Paulo, elas são só de Só de fruta ou fruta. só de legume e verdura, né? É, mas lá em Campo Jordão nós tem tudo. Tem tudo na Tudo sua. que, como se diz, tudo que você produzir, você pode, nós coloca lá. Legal. Então nós tem Ó, tudo. se eu estiver atrapalhando alguma coisa, você fala, não, Não. agora eu tenho que fazer isso, tenho que fazer aquilo, né? Não. Eu tô ia Ela. te perguntar o que que você dá pros porcos. Que ração que é essa Essa aqui? ração aqui é milho, o fubá, né? Soja e um suplemento, que é o núcleo. No suplemento que seria É vitaminas, uma essas coisas. vitamina, como se diz, para estimular ele a comer, para ele desenvolver mais rápido. Tá. Até tá aqui, ó. Se quiser dar uma olhada. Aqui Ah, essa debaixo é do aqui. torninho que eu tô montando. Ah, você tá fazendo festa de entorno? É. Mas o que que é isso aqui? É. Tornear madeira, fazer pilão, fazer coisa torneada. Ah, O esse aí que é o suplemento é esse suplemento. daqui. Tá. Ele é E como é que tipo você sal. chegou nessa fórmula aí? Esse daqui eu peguei Com quem já cria? com quem já cria já. Aí então, tem a fórmula também na embalagem, Ah, tem. eles sugerem, né, o que, né? Sugere, só que a receita que tem aqui é para criador. Então vai muito núcleo, eu coloco pouco. Você coloca menos. Porque esse daí é 40 quilos para uma tonelada. Eu coloco 9 quilos para 350 quilos de trato. Eu coloco pouco. Tá certo. Porque não pode pôr muito. Escuta, o Elimar, vocês aqui que tem área, vocês não tem um inhame, umas verduras que fica, né, que não dá para levar pro mercado, vocês não dá pro porco isso também? Dá. Sempre quando tem sobra de feira mesmo. Depende da coisa, eu dou. Um abóbora, um chuchu, um pepino. O que que você não dá? O que eu não dou é banana madura. É mesmo? Tomate. Tomate você não pode É, dar. tomate é esquisito Tomate, mesmo. ele. O porco come, você Fermenta? jogar ele. Não, ele tem muita química. Ah, olha Aí só. ele é perigoso ele intoxicar o porco. Tá Já certo. tem amigo meu lá que perdeu o porco na semana de parir por causa da tomate. Por causa da tomate. Aí eu não dou. Vocês não mexem com tomate, né? Na feira nós vende, só Não, que eu nós não sei, mas planta. aqui vocês não plantam, Não, né? eu já plantei. Mas é melindroso o bicho, Ah, é né? muito complicado. É complicado, Um né? adubo que você põe errado já é o suficiente para você perder. E aquele tomatinho, aquele cerejinho, aquele redondinho, aquele pera, aquilo ali não exige tanto cuidado, né? Aquele não. Só que, como se diz, é bom ele dentro da estufa. É melhor, né, dentro da estufa. Melhor, porque a chuva estraga A ele. chuva também A estraga, chuva né? estraga. Então é melhor ele dentro E da vocês não estufa. têm estufa e nem quer ter. Não, o meu irmão com meu pai estão com ideia de montar uma. Para Montar uma plantar estufa, é. tomatinho de cereja. É, porque aquele tomate eu planto em casa, não, ele dá quase que Não é, ele sozinho, né? produz. Ele produz, Você ele é sabe sem como que vergonha para é, né? produzir. Só que pra você vender num comércio, como se diz, você tem que ter um negócio É, mas certo, né? mais certo. Aí o meu pai com meu irmão estão com ideia de montar ali embaixo, montar uma estufa Que para legal. plantar. Quer dizer que aqui trabalha o seu pai, seu irmão, você e a sua mãe. É. Aqui, como se diz, eu com meu irmão, nós somos sócios. A feira é nossa. O pai faz a feira dele. E o seu irmão não tá hoje aqui por causa do quê? Tá dormindo. Tá dormindo ainda. É porque a Penha falou só o seu nome, eu falei, por que que ele não vai estar hoje? Eu não perguntei Não, pra é ele. Não, é, deve estar quase ela. Ele levantando. acorda mais, ele faz a parte mais tarde, então, das É. coisas. É que ele vai levantar agora, vai pôr caixa no carro e vai pro Ceasa. Vocês têm Kombi, é isso ou não?
Não, a Kombi, nós tem a Kombi, mas tá ali encostada. Ela pifou, nós desistimos dela porque ela só dá o conserto, então tá ali parada. Aí tem a Propaganda da S10 e tem o Kombi. caminhão só. Ah, vocês vão de caminhãozinho, né? É. E é o pai que tá ali agora ou não? É o pai. É o pai. É o Depois, pai se você quiser apresentar seu pai e sua mãe, não sei se eles são meio tímidos, não, mas. Não, acho que. É, se você quiser apresentar, né? Não, depois, né? Vamos lá. Então tá bom, vamos lá, vou alimentar os porcos, eu vou fazer umas perguntas pra você. Tratado aí. Quantos porcos você tá? Eu tô com 8 porcas. 8 porcas. 8 porcas e um cachaço. Aí tem os leitão. Os leitão. A época que vende mais é o Natal. É o Natal. Agora vem direto, né? Já foi a época que a turma comia leitoa só no Natal, né? Agora tá direto. Agora é direto. Vocês vendem o porco limpo ou vendem inteiro? Limpo, sujo. Depende da pessoa. Depende da pessoa pedir, né? Tem gente que pede, ó, limpa pra mim, não é limpo. Porco grande, sempre eu mato vindo pedaço. Vamos começar por cá, que essa porca de cá ela é mais barulhenta. Barulhenta, né? Aí já acalma ela, né? Já acalma ela. É ele e o cachaço. Uhum. Os dois barulhentos. Essa aqui é a mais velha que eu tenho. Tá com. Vai pra quarta cria agora. Você seleciona a raça ou não? É, sempre é bom selecionar. Mas você seleciona por indivíduo ou pela raça também? Não, é mais por indivíduo. Por né? indivíduo, né? Você vê que ele é mais. Sendo um porco de boa qualidade, que nem esse daqui. Esse daqui veio de Itajubá. O meu pai comprou, mas não deu certo. Aí eu resolvi ficar com ela pra tentar. Nossa, olha o tamanho deu dela, certo. Bicho. Quanto quilo tem? 200 quilos aí, não? Deve ter mais de 200 quilos. Mais de 200 quilos. Essa ela tá, já tá com cria já. Ela cria em dezembro. Olha lá pro dia 30, 31 de dezembro. É. Ela já criou. Esse ano ela já criou duas aí. Essa aqui já é um carneirinho pra mexer. Olha aqui. Essa aqui eu vou desmamar essa semana. Que ela deu problema, então eu vou ter que desmamar mais logo. Mas o Elimar tem comida no chão e você tá dando mais ainda? Eu vou animar um pouco de coisa. Bom, é que ontem à tarde eu coloquei muito. Uhum. Aí, vou comer tudo. Esse tá meio assustado? É, isso é por causa da porta levantar, né? Os oitão é só. Eles são mais assustados mesmo. É, né? Mas essa porta é mansinha. Eu vou desmamar que ela sentiu muito. Ela sentiu, né? Ela sentiu que ela deu problema. Ela criou esses 10 cedo. Eu cheguei cedo e ela tava com os 10. Era umas 7 horas da noite, ela criou mais um. Não, ficou muito tempo dentro ficou dela. Ficou muito tempo. E na quinta-feira, isso foi na segunda, na quinta-feira ela criou mais um. Nossa, cara. E ficou entalado. Aí eu fui atrás de veterinário pra ver... Mas remédio. Nasceu morto? Nasceu morto, já tá, consegui, já tava em decomposição dentro dela. Nossa. Aí... Mas tomou antibiótico, essas coisas? Não, aí eu não dei, porque aí ela pariu o último e ficou. Aí ela machucou a mão de lá. Não colocava a mão no chão. Aí ela sentiu demais. Esses leitão aqui estão com 32 dias. Aí eu já vou desmamar essa semana. Já vou tirar aí, separar aí. Que ela emagreceu demais. Igual. São tudo irmãs essas porcas aqui. E aí você vai trocando o cachaço? Como é que você faz? O cachaço sempre tem que trocar. É. Esse leitão aqui só fiz um cachaço do rapaz lá perto do Piranguinho. Não é meu, não. E com cada ano você troca? Como que é? É bom você trocar sempre, porque o cachaço você deixar ele ficar velho e depois você não tem comércio pra ele. O porco mexido com branco não tem comércio. O de gordura tem. Ah, o de gordura tá. Tem. Até eu tenho um ali. Tem não, é do pai, tá ali embaixo. Depois eu vou mostrar o tamanho que ele tá. Eu vou matar ele daqui a uns 20 dias. E aí vocês guardam carne na lata aqui também, não? Aqui de vez em quando aí faz. De vez em quando? De vez em quando só. Sempre quando sobra carne que nós mata, nós Que não consegue vender, você sai. Aí nós faz. Tá. Vai que dali vai dar pra fazer bastante, porque ele é grande. Vai sobrar, né? Ô, Elimar, você bota na ponta do lápis pra saber... Coloca. Coloca? É tudo marcado. Tudo marcado? Tudo marcado. Tá. Como se diz, pra ver se estiver dando prejuízo, não, não tem como, né? Se tudo correr bem, o quanto de investimento que você faz e quanto que você tira de lucro? Uma porca... Porcentagem, né? É, uma porca, pra ela, desde quando ela pega cria até você finalizar o leitão pra você vender, no tamanho de leitão. Ficava em torno de 900 a 1.000 reais
Agora já fica mais, que o preço do trato tá... Tá sempre subindo. Tá subindo e subindo bastante. Aí já não vai dar tanto, só que agora você vende mais caro. É, você acompanha aumentando o preço. Você acompanha o preço. Mas aquela primeira porca, a última cria dela agora, ela deu R$1.000 de lucro. De lucro? De lucro. Uhum. Em 6 meses. Mas você não considera o seu trabalho, né? Nisso? Não. Não? Não, você não, eu não conto o serviço, porque aí eu faço por fora, né? É. Eu levanto cedo, trato 10, saio, depois de tarde volto e mexo de novo. É, porque tem esse trato e também tem o cuidado, por exemplo, quando o porco está doente. É. Que, só né? Que o porco é difícil ele precisar de um remédio. É difícil? É, difícil. Leitão mesmo, o remédio melhor que tem para leitão, para diarreia. Isso aqui, ó. Folha de goiabeira? Folha de goiabeira. Mas isso é pra nós também, né? É, pra nós também. Folha de banana também? Folha de banana, mas... banana verde, odor. Mas a folha de goiabeira você dá o chá ou dá isso? Não, dá a folha dá pra isso. Dá folha mesmo? Dá folha pra isso. Então diarreia você já dá folha? Você dá folha, começou a dar diarreia, você dá folha. Aí não cortou? Não cortou aí? Aí você dá um remédio. Uhum. Eu tenho outro remédio aí, é o último. Se que não aí cortar, é farmácia mesmo, é, né? É, é farmácia mesmo. E outra coisa que costuma dar, que nem você falou, que descalcificou, eu nunca ouvi falar isso aí. E descalcificou, aí você tem que dar cálcio. Mas por que descalcifica? Porque amamentou por demais? Por causa de amamentar. Mas pode dar em porca antes de parir também. Tanto porque é bom, já tá roubando dela, né? É. Porque antes dela criar, até, como se diz, depois que acontece, que você vai procurar saber. Pois é. É bom no dia que ela pare, você aplicar cálcio nela. Aplica cálcio puro, assim, injeção de cálcio? É, injeção de cálcio. Você compra, é um remédio barato. Eu achei que era caro, mas é baratinho. É. Aí você aplica. Aquela de lá mesmo eu vou aplicar. Eu vou desmamar os leitão dela e vou aplicar cálcio dela. E não dá pra, na alimentação, você complementar o cálcio das porcas eu, que estão? Então, eu tava pensando nisso essa semana. Eu vou dar uma pesquisada com o veterinário pra ver o que é. Porque deve ter alimentos dar. Que pode, né? Deve ter pra poder dar cálcio. Você não cálcio. Tem que ficar aplicando. Eu acho que sempre que é pela alimentação é mais melhor. Equilibrado, natural, né? Saudável, né? É mais tranquilo. E os remédios antigos, você falou dois já pra mim, né? Que é a folha da goiabeira e a folha da bananeira. Tem mais algum que você conhece? Terra vermelha. Pra? Pra diarreia também. Pra diarreia também? Pra verme. Pra verme. Pra verme, você dá ou terra vermelha ou você joga o tijolo lá dentro pra ele ficar mordendo. E ele fica mordendo, ele fica quer mordendo. Morder mesmo. É, ele fica mordendo. Pera aí, mas terra vermelha ela come assim, normal? Come. Nossa. Você joga lá e eles comem. Eles comem a terra vermelha? Eles comem a terra, o tijolo, eles vão roendo o tijolo até comer tudo. Mas terra vermelha tem que ser daquela de formigueiro ou qualquer uma? Não, é bom a terra de barranco. Você pega terra esse terrão, né? E joga. Aí, e se for mais dura, melhor é ainda. Melhor. Aí eles vão comer. E outras doenças que costuma dar, fora isso que você falou, descalcificar? Aí é remédio comprado, farmácia. Mas tem um calendário de vacinação? Você tem que fazer isso igual gado ou não? Não. Não tem? O porco, quando ele nasce. No dia que ele nasce, eu corto os dentes, que ele nasce tudo com dente. Você tem que cortar de todos os leitãozinhos? De todos os leitão. Ele nasce com 8 dentes. 2 de cada lado. Você tem que cortar por causa da presa? É, que é a presa, né? Tem um pra que nasce não se machucar, grande. É isso? Aí eles machuca a porca. Tanto machuca na hora de mamar. Aí vai indo na porta e não deixa ele mamar mais. Nossa, ele nunca tinha ouvido falar disso. É, tem cortar. Mas será que todo mundo faz e nunca ninguém não, falou? Não, tem gente que não faz. E deixa machucar deixa se for. Machucar e não tá nem aí. Mas não. Eu corto tudinho. Corto e aplico a injeção de ferro. De ferro, não, leitãozinho. Porque o leite da porca não tá em ferro. Olha só. Aí você tem que aplicar ferro. Até é bom você aplicar no dia que nasce. Até 2 dias, 3 dias é bom você aplicar. Uhum. E depois de 15 dias você aplicar de novo. Você repetir a dor. Eu não repito não. Sei. Não precisa porque o trato que eu faço pra porca, aí com 15 dias já estão começando a comer. Sei. Aí já, como se diz, já é o suficiente. Tá, e assim, a ração é o básico. Você dá assim um verde se sobra ou você costuma assim, pelo menos? Não, só se sobrar. Só se sobrar. Uma folha de repolho, de couve-flor, só se sobrar. Não cato nada pra jogar pra eles não. Eu tô falando isso porque assim, eu quando fico sem comer salada, eu tenho dias assim que eu quero salada pura. Será pior. Que eles não sentem falta disso também? Esses porcos, os porcos brancos não. Os brancos não? Os brancos não, mas esses mais mestiços com mais mestiços eles gostam mais eles já gostam de da comer. Coisa mais natural, né? Da coisa mais natural. Legal. Depende do porco, tem porco que não come. Lá embaixo mesmo, o cachaço mais velho que eu não tenho. Não gosta de verde? Não come. Você pode jogar folha de repolho, que engraçado isso. Ele come um pouquinho, mas não come mais. Uh-huh. Não é que nem os outros, você joga e eles comem tudo. Que legal. Ele não come não, não gosta não.
Elimar, eu não perguntei se você tá com o celular no bolso? Não. Não, né? Graças a Deus. Porque eu achei que você não tava mesmo pela roupa sua. Eu falei, não vai botar o celular ainda. Não, o celular meu tá lá dentro. Tá bom. Eu deixei lá. Vamos lá. Vamos agora lá, é nos cachaça ou não? É, vamos lá. Tratar dos outros lá embaixo. Aqui eu vou fazer a caixa pra segurar a sujeira que sai do chiqueiro. Aí você usa como esterco depois. Porque você não tá usando? Não. Gente, você não tá aproveitando isso? Não estamos aproveitando. Porque isso aí é um ouro, né? É. Aí eu vou fazer três caixas aqui para poder segurar. Aí segurou, encheu as três caixas, você tampa, tira ele. Você podia fazer uma coisa que eu acho que se fosse atrás de um esquema, eu acho que até a Embrapa tem, biodigestor, cara. Porque você aproveita os dois. Você aproveita os dois. É. Dá certo. Ali o pai vai fazer um viveiro para os franguinhos. Você vai pegar mais ração, né? Vou pegar pra levar pra ele lá embaixo. Os lá de baixo é o que dá mais trabalho. Por quê? São mais rebeldes? Ah, lá não tem bebedor, né? Ah, você tem que pôr água também. Tem que pôr água. Aqui não, aqui ele encheu a caixa. Já é o suficiente pra ele beber. Ele bebe bastante. Dia que tá calor mesmo. Ele... Nossa. Eles usam quase 600 litros de água no dia. Gente. Mas aí quando vocês vão no Ceasa, a mãe fica meio de zóio, né, aqui, pra saber se não falta água. Dia que eu vou no Ceasa, que eu vou na feira, é a mãe que trata pra mim. Tem dia que eu saio cedo pra trabalhar, que eu tenho um terreno pra sair da montanha lá que eu plantei banana. Aí eu saio de casa 5 horas, 5 e meia, aí ela que trata pra mim. Mas são tudo manso, não tem... Olha lá, já estão sabendo que vem, né? O cachaço que eu... É bravo isso. É nada. Só escandaloso. É só escandaloso mesmo. Posso entrar aqui? Pode. É legal. Esse é o mais sem vergonha. Se você pisar ele, ele deita no chão. Ah, é? Ele fica que nem cachorro. Ele é o mais sem vergonha. E você não cria amor nele, depois na hora você não fica com dó? Ah, como se diz, meu irmão mesmo fica bravo. Pô, mas você cria e cuida, depois você pega e mata. É. Pô, mas a criação, esse daqui é criado... Com essa finalidade, com essa você finalidade, já sabe disso, né? Você vai ter que matar mesmo. É, então não adianta você ficar com dó, porque você criou ele pra esse fim, então... Não tem o que fazer, né? Esse aqui é o mais velho. Esse é o mais velho, ó. Esse aqui que não come. Esse aqui que não come verde. Esse aqui, ele deve estar dando quase 300 quilos. Né? Nossa senhora. Então, mais velho. Esse aqui também daqui a uns dias já vamos pra panela. E aí, né, a família inteira trabalha na hora pra limpar o porco? Não. Ué? Olha aqui, você tá caindo, porco. Gente, mas pra lidar com esses porcos aí, é você, seu irmão, você, sua mãe? Não, meu irmão não ajuda não, é mais eu. É só você? É, eu mato, considero, a única coisa que eu não faço é mexer com a barrigada. Mas quem que faz? A mãe? A mãe que faz. A mãe engraçado, que faz, né? Todos os lugares que eu vou é as mulheres que mexem com a barrigada. É, a mãe que mexe com a barrigada, eu não faço não. Mas o resto, matar, descarnar, tudinho. Tudo é você? É tudo eu, você faz. É que vocês não fazem torresmo nem cardilato, por isso que não dá tanto trabalho. É, então, não, né? Dá tanto trabalho. Então você já ou congela ou já vende, é, né? É. Essa aqui eu fui pra pegar cria, não pegou. Essa semana eu fui de novo, vamos ver. Eu quero tirar a raça dela, que ela é mestiça de caronchinho. Então, já que você falou de raça, e o javali, você já... O javali eu já coloquei, mas não coloco. Javali. É, né? O povo diz que não gosta, primeiro não. Que não dá gordura, né? Ele não dá gordura, ele não demora mais pra crescer, nos envolve. Demora, né? Muito pra crescer. É, já falaram isso mesmo. Então eu não coloco. Mas a carne também não tem diferença. A turma fala que tem diferença. A única diferença que eu achei é pra você arrumar a leitoa, o couro dele é grudado. É, não sai. É pior ainda, é, né? Pior. É. Na hora do você assar na fornalha, você colocar 10 quartos em um de javali, depois de assado, você sabe qual que é. Você sabe. Ele não pururuca. Ah, não pururuca. Não, ele vermelha, ele fica crocante, mas não pururuca. Tá. Não sai aquele pururucado bonito. E bom, é que javali criado aqui vai ficar, a carne não dá diferença, mas aí o povo fala que esses que andam pro mato aí, a carne depende do que ele come, varia muito, varia, né? Dá sabor. Eu nunca comi, não. Você nunca comeu? Não. Assim, solto? Solto do mato, eu nunca comi, não. Uhum. Não sei nem que gosto que tem. É, mas diz que varia conforme o que ele comeu, às vezes a carne até nem fica boa. É, mas é a mesma coisa do porco. Depende do trato que você fizer,
Ele dá, se der muita folha pra ele, já dá, se der só o milho, dá diferença. Uhum. Então depende do que você vai jogar pra ele. Tá certo. É a mesma coisa do frango caipira, a mesma coisa. Uhum. Depende do que você der demais pra ele. Ô, Limar, o porco velho é a mesma coisa de vaca velha, boi velho, galo velho? A carne fica mais dura? Fica mais dura, mais dura, mais vermelha. Tanto aquele porco lá, tem uma que eu conversei com... Só dá pra linguiça. Você come a carne dele também, só que é uma carne mais dura, mais vermelha. É. Então, como se diz, você faz linguiça dele, que não dá diferença. Você comer a carne dele é uma carne mais dura. Mas por quê? Porque daí você já moe a carne, né? É, aí você moe a carne, ela já vai ficar. É. Só que sendo de gordura, que nem é aquele porco lá, ele não dá diferença não. Não? Ele, a carne fica mais vermelha, mas não fica dura não. E aí a gordura disso aí, você... A gordura vem? Vende a gordura separada? A gordura é a mesma coisa dos outros. Até ontem um primo veio aqui, ele mexe com porco também. Pra falar sobre preço de porco mesmo. Eu falei pra ele, falou, tô querendo fazer linguiça aqui, porco. É do pai, eu falo, vou conversar com ele. Se ele topar, vai pegar o dinheiro. Não, é só avisar que nós faz. Tá, mas o que usa a gordura? Fazer o quê? A gordura, você, como você disse, você derrete ela, você usa pra fazer comida, fazer tudo. É. Tá, mas você vende ou você usa só não, em casa? Não, você vende também, né? Tira pra usar o povo tá comprando compra. Gordura? Ah, hoje em dia eu não tenho o que chega de gordura. Então, mas por que você atribui isso? Antigamente o povo comprava gordura ou é porque... Antigamente o povo comprava. Aí depois passou que a gordura fazia mal, que era o óleo, agora já inverteu de novo. Tanto há 2 anos atrás, porco de gordura não tinha comércio. Não tinha? 2 anos atrás? Há 2 anos atrás, pouco tempo. Então o povo tá se informando. Agora, como se diz, falou, é a mesma coisa de abacate. Abacate. Abacate é há muitos anos atrás, uns 10 anos atrás, abacate. Perdi aí. Era, como se diz, era a melhor coisa que tinha pra você comer. Aí depois passou, não, o abacate faz mal, a gordura dele faz mal. Agora já voltou, uns 3 anos atrás, já voltou de novo, uhum. Que o abacate não faz mal. E onde você se informa disso? Globo Rural? Não, como se diz, aí no caso que eu tô no comércio, aí é, não é, pelo, eu. É pela procura, né? É, a turma que começa a ver televisão, ver notícia, coisa... E vem atrás. Aí vem atrás pra poder comprar. Uhum. Então, esse... como se diz, acaba a notícia que eles fazem pra vender o produto deles, atrapalha muita gente, né? Ou ajuda, né? Ou ajuda. É, conforme. Aí depois, agora tá ajudando, agora, né? Tá ajudando, agora os médicos estão ajudando, que aí falaram que faz mal, né? Tá certo, é. Aí vai... E assim, aqueles matos, né? Você já assistiu meus vídeos, não? Você já deu umas olhadas? Já, eu já vi. Eu falo sempre das punk, né? Que é a taioba, a serralha, a caruru. O povo não pede pra vocês? Aqui em Itajubá não vende muito, não. Em Campo Jordão a turma, pede. Como se diz, né? Até eu dou risada que tem umas coisas, eu nem sabia que era de comer. A turma, a turma come. É. É. Berdégua. É, hã? A turma lá em Campo Jordão tem tá uma pedindo. Que leva. Ele leva, como se diz, eu trago aqui um pouquinho, a turma já cata e leva. Já cata e leva. Mas não pediram pra você? Não, pra mim não pede não, que eu não trabalho com verdura, né? Ah, você não trabalha com verdura? Eu entendi que você trabalha com alface. Só na quarta-feira. Ah, tá. Trabalho com um pouquinho. Os outros dias nós não trabalho porque já tem muito verdureiro, então nem... E nem verdura é um negócio difícil. É difícil. Você tem que sair de madrugada e tem que ficar jogando água em cima, né? Eu, o meu irmão mesmo, nós estamos com ideia de plantar um pouco pro CT. O gasto? Opa, pro gasto e pro CT na banca. Ixi, porque tem gente que mais pede. Mais trabalho pra vocês, né? Mais trabalho. É, isso. Mas depois que você, como se diz, o problema é você começar. Depois que você começou... Pegou um esqueminha, você né? Você pegou um esqueminha, você não vai plantar de quantidade. Você vai plantar pouco pro CT. O que é? Uma alface, uma chicória? Uma rúcula. Uma rúcula, um espinafre, uma salsinha, cebolinha. Couve, vocês levam ou não? Couve nós leva. Couve já leva, né? Leva. Só que só picada. Ah, você já leva picada? Já leva picada. A mãe que pica? A mãe pica também, mas ela pica mais pro pai. Nós na verdade, estamos comprando. Sei. No, daqui mesmo. Tem uma daqui prima embaixo, tem o outro lá em cima que planta. A turma tá tudo preguiçosa agora, tudo né? Tudo preguiçosa. Tá querendo negócio pronto. Tudo pronto. Ah, né? Vende couve picada, cenoura vende picado também, vagem. Uhum. Abóbora madura, tudo picado. Vocês vendem inteiro e vendem picado? Vende inteiro e vende picado. Legal. Bom, você vai dar água agora, né? Eu vou colocar água. Vem mata aí de seco. Quando tá calor, você joga uma água neles também, não? Jogo. Eles gostam, né? Ah, lá em cima mesmo, a minha irmã de vez em quando vem pra cá, sobrinho. Ah, ela fica brincando. Ela, a mais pequena, pá. Vamos lá ver o porco.
Tudo que chega tem que pegar no colo e levar lá. Só que ela já anda já, mas essa é vergonha. Vamos lá ver o porco. Aí vai de chiqueira em chiqueira. Aí chega no último. Outro. Aí vamos pro outro. Outro. Aí ela vai pro outro. Aí olha tudinho. Aí depois é que ela vem aqui embaixo. Aí como diz o pai, ela tá gordinha. Ela já tem, não sei a idade dela, 2 anos, acho que quase 2 anos. Mas ela quer ver os porcos. Difícil de que ela vem, que ela não vai ver os porcos. Olha, Limar, aquela árvore que eu filmei ali, com as combas embaixo, você sabe que árvore que é? Aquela é o jequitibá. Jequitibá, né? É. Eu achei que era mesmo. Ou jatobá ou jequitibá. É, jequitibá. É centenária aquela árvore ali. E as combas que vocês vão descartando ali, não? É, aquela ali era do pai. Era? É, as combas que ele foi descartando e comprando outra. Aquela amarela ficou muito ruim. Aí ele comprou aquela uma ali. Até ela tá encostada ali, que nós, né, precisando do motor, tiramos. Aí vai montar ela de novo. Mas por que as carcaças estão lá, ninguém, os desmanches não vêm pegar? Ah, o pai que desmontou, eu viro e mexo, eu tô no pé dele pra ele vender tudo. Mas é, ele vende, quer, né, vender, quer tirar as peças dela. Ah, ele vai tirando peça. Aí vai tirando peça. Ah. Aí aquela azul ele comprou, que o câmbio daquela outra que ele usava estragou. Ah. Aí ele comprou ela pra tirar o câmbio. Sei. Aí nisso, como se diz, fica as outras peças ali de... É, de reserva ali, né? De reserva. E aí, Limar, o que você vai fazer hoje? Qual que é o normal se hoje não tivesse aqui? Cortar banana. Você vai cortar banana? Cortar banana. Eu posso ir lá com você? Pode. Ou é complicado? Ah, nós vamos cortar ali em cima, não é muito complicado, não é? Ou será que eu deixo você cortar banana? Mas eu queria conversar um pouquinho mais com você. Eu não sei se eu te atrapalho não. Agora. Pode. Pode agora? Pode. Ah, então vamos arrumar um canto aqui para nós conversar. É. Quer sentar? Quer ficar aí mesmo? Senta. Suntar um pouquinho da sua vida. Se o senhor quiser sentar também. Você vai sentar na caixa? Eu sento na caixa. E eu sento aqui. Então, Limar, quando a PM falou do C, eu falei assim, ah, que legal, né? Porque o que eu mais vejo é... O mais comum até agora tem sido a pessoa que nasce na roça, quer ir pra cidade, pra, vamos dizer, entre aspas, melhorar a vida, melhorar, né? É. E você resolveu ficar. Eu resolvi ficar. Eu, no, como se diz, nunca gostei de cidade, não. É. Pra, como se diz, vou lá só pra trabalhar só e... Uhum. Acabou, cidade. Tá certo. Mim. Então, e aí, você, assim, quais são os seus planos aqui? Você quer continuar aqui? Quer ficar na propriedade do pai? Você quer expandir, mudar, crescer? O que tem na sua cabeça? Ah, como se diz, o plano sempre é crescer, né? Sempre é crescer? Sempre é crescer, mas eu quero continuar aqui mesmo. Você quer continuar aqui na redondeza? Aqui na redondeza. Quanto que o pai tem de terra aqui? O pai aqui que ele tem aqui é uns 10 litros de terra que ele tem aqui. 10 litros dá 6.500 metros quadrados, mais ou menos? Não, 6.000 metros quadrados? Vai dar 10 litros, é mais ou menos. É, porque mais ontem me falaram que o litro era 6.000. Não, 605. 605. É, então dá isso mesmo, né? Só que aqui é em dois terrenos, ele tem esse daqui e tem um outro pra baixo ali, menor um pouco. É. Mas isso tudo aqui dá. É tudo 10 num terreno só. Que o terreno que era uma propriedade só. Agora, era do meu bisavô, dividiu. Aí ele faleceu, dividiu. Aí esse daqui o meu pai comprou. Esse daqui é um terreno e desse barracão pra lá é outro. Ele comprou pra lá, depois ele comprou aqui da minha tia. Mas cabe você, o seu irmão aqui? O meu irmão vai construir pra lá, um outro terreno que ele tem pra lá. E esse da banana é seu também, não? É do pai também. Ah, ele tem tá. Terra lá também. Ele tem terra pra lá, uhum. Pra cima da Casa Penha lá, bem pra cima, na beira da montanha lá, ele tem terra lá. Tá certo. Aí tem pra cá, beirando a Pele Bicuda, né? O pai tem ali também. Aham. Uhum. E o que é crescer pra você? Como se diz, melhorar de vida, né? Tá. Você ter uma renda maior, você aumentar o que você faz. Nós trabalhamos com feira, eu mexo com porco ali, a ideia, como se diz, é expandir. Você mexer com mais quantidade para você, como se diz, ter uma forga maior de dinheiro. É, de dinheiro. Aí, como se diz, você tendo mais quantidade, você está no comércio direto, que nem o porco mesmo. O porco, você mexer com porco, você tem que ter direto. Tá. Você, como se diz, a pessoa chega lá, você tem uma leitoa, você tem um porquinho maior, você tem um porco grande... Pra você ter direto. Aí você entrou no comércio, você tá ali direto e... Então, mas vamos supor que você começa a ter uma produção maior, você vai ter uma folga de renda, né? O que você vai fazer? Você vai reinvestir até um certo ponto, até porque um vai ter um limite, ponto. Né? Até também. Um limite. Como se diz, passou do limite, já... Não dá mais, né? Não dá mais. Você não... Ou você vai ter que botar empregado, ou você vai ter que arrumar mais terra, é. Sei lá. Então, como se diz, você chegou no limite... É, você quer chegar nesse limite. É, se Deus quiser. Você não sabe qual é esse limite não. Ainda.
Eu aqui mesmo eu falei pro pai que eu não tem como eu aumentar muito porque tem vizinho, tudo aí. Pois é, a não ser que você compre uma Aí terra e você tal. comprar uma terra, só que aí você vai comprar uma terra, já fica longe, já é complicado pra você mexer. Ah, porque sendo pequeno é tudo perto, É, né? se ela é que perde, que nem é aqui, eu levanto cedo, eu trato Faz desde, tudo. faço tudo para depois eu sair. De tarde eu chego, já faço tudo. Sendo longe já é mais complicado. Entendi, tá certo. Mas, como você disse, se der certo, E daí. aí, se você casar, você vai construir aqui mesmo na A área? ideia é construir aqui, construir É. para cima aqui. Então, uma pergunta que eu tenho curiosidade, né? Você que está no comércio, sim, você deve ter escutado o pessoal pedir: ah, mas o seu é orgânico? Você bota defensivo químico? Como que é? Explica Não, aí. tem muita gente que pede. Até uma moça lá na feira um dia, ela foi lá perguntar se a banana é orgânica. Foi não, não é 100% orgânica não. Porque o orgânico é complicado de você fazer. Tá, Que mas aí daí não ela depende. perguntou o que que você É, ela colocava. perguntou, eu falei, o nosso não é orgânico pelo sentido. Nós usa o veneno para limpar a lavoura. Uma vez por É o ano, o mata-mato. mata-mata. Usa uma vez por ano, coisa. Se puder cuidar na enxada é melhor, mas tem época que você não consegue. Por causa que fica Fica apertado. apertado, como se diz. Aí o mato cresce muito, você tem que mexer com outra coisa, você não consegue. Aí você paga alguém para fazer ou vocês que Não, aplicam? eu mesmo que faço. Eu mesmo que aplico. Então, como se diz, por esse motivo. E outra, vizinho. Se o vizinho colocou adubo, o seu já perdeu. Tá. Não vale como orgânico E mais. vocês colocam adubo? Precisa ou não? Depende da lavoura, precisa. Você olha assim que tá fraco, aí você É. percebe. Eu coloco adubo só no banana ali que eu tenho aqui, que é arrendado, não é terra nossa, não. Que é NPK, não? Ah, né, eu coloco, como se diz, tem o Fosfato. fosfato, vem junto, é o 25-20, ele vem tudo numa. No, Ah, já vem uma já vem pronto, formulação já vem a assim. Eu não formulação sabia que pronta. tinha isso. Que é especial para banana, não? É mais pra puxar raiz, pra puxar rama, Tá. aí você coloca. Aí tem várias qualidades de adubo, cadê? E vocês fazem análise de solo aqui, não? Eu faz tempo que eu não faço. Mas já O fez. pai já fez. E aí corrigiu Aí corrige. com calcário. Põe calcário, põe adubo, põe esterco. Aí Tá. depende do que pede. Então vocês vão meio assim no sentimento do que tá É, faltando e você faz, olha né? na lavoura e vê o que O que tá tá precisando. faltando, é. Então, voltando àquela coisa do orgânico, do mata-mato, o que você acha disso? Você acha que tudo bem, né? Ou você não pensa na sua saúde, porque a própria pessoa que está aplicando também, né, É. pode Como se diz, sofrer, se você puder evitar, é a melhor coisa que você faz. né? É. Eu passo, mas como se diz, que nem eu falo, eu passo só pra mim. Não trabalho pra Não ninguém, trabalha para ninguém. E aí não. você usa máscara e Usa tudo? máscara, tudo. Tanto aqui, o macacão. O macacão para você usar, É, né? você põe o macacão, tudo, pra poder evitar. E você não pensa, por exemplo, em migrar, né? Vamos dizer, seria totalmente diferente do que você faz, né? Para uma produção, porque aí você pode ganhar mais, né? Se você fizer sem defensivo químico, sem nenhum tipo de adubo. Já pensou nisso, Não, não? nós já pensamos nisso daí. O problema, a região que nós estamos é se comercializar ele. É a É, comercialização. comercializar, Mas se vocês vão para vender. Campos do Jordão, lá tem Lá tem, mas comércio. o comércio de orgânico é muito pequeno. É É pequeno? pequeno. Olha só. Pra você conseguir vender, aí você tem que sair para fora. Sair para longe, sair para São Paulo, para cidade maior. Aí a procura do orgânico é maior. Então tá bom. E aí, você quer apresentar sua mãe, seu Vamos? pai? Vamos lá? Vamos lá. Vamos lá. Como é que é o nome deles? O meu pai é o José Donizete. Seu Zé Donizete e Ele é a mãe? conhecido como Donizete mesmo. Todo mundo conhece ele como Donizete. E a mãe é a Sidneia. Sidneia. A Neia. E o irmão? Meu irmão é o Elsa. Elton. Elton Johnny, né? Nós chamamos ele Ah, de Elton. Johnny. É. É. Bom dia, bom dia. Bom dia. Já entrevistei seu irmão, seu filho, né? Legal. O seu Donizete nasceu aqui, seu Donizete? Nasci nessa região ali. É, na verdade, quando eu nasci, eu morava lá na serra, até que fica ali fala, né? Lá pra cima, Martão, né? Martão. Legal. O dia seguinte, tava com 3,5 no lugar baixo. E o senhor é igual seu filho que não quis ficar na cidade, não? Ou o senhor já fez estágio na Ah, cidade? não, nunca. Só estudei 4 anos só, né? É, não Isso é quis clássico. saber. Nossa, é na feira. E vocês vão fazer CEASA agora ou não? Ou é só É o eu Elton que buscar. vai? Essa UES vai buscar as coisinhas pra enterrar. Eu perguntei pro seu filho, pro Elimar, qual que é o projeto pra cá, né? Ele falou que ele quer crescer. Aí eu perguntei pra ele o que que era crescer. Ele falou assim: ah, ter mais produção, né? Pra ter mais renda. E o senhor também tem essa ideia?
Ah, eu já tô encerrando a carreira Você agora, tá né? entregando, passando Ah, bastão para já ele, tô né? passando pra ele já. Tá certo. Já mexo com as coisas muito desde criança, né? Agora já tô mais pra Você tá com quanto? 50? 53. 53, né? Beleza. Agora E já tô assim. mais pra ir parando, encostando pra ele, né? Eu perguntei para ele das Kombi. Vocês têm bastante Kombi aqui que Ah, já bem, encostou, né? eu usando e descartando e Mas só tem pegando. apego nelas, porque você não vende pro desmanche? Ah, desmanche vai muito pouco, né? E as peças, qualquer pecinha que tira pra você vender, já dá muito mais dinheiro que vender pra Então, o desmanche, dá senhor mais acha mais barato. vantagem ter a peça aí para E você quando eu tenho usar? aquela ali que sempre rodava com ela, né? Daí eu prefiro mais pra tirar a peça pra ir Legal. consertando outra, né? E o que que o senhor faz aqui? Qual que é o seu trabalho? Porque o Elimar me falou a rotina dele, né? Do irmão, mais ou menos, também. Aí eu mesmo só lavoura e feira, né? Começo. É, a lavoura sua vocês pegam na enxada ou usa trator? Não, só na enxada. Só na enxada. Só na É, isso enxada. eu não perguntei pra você, né? É só na enxada. Só na enxada. Ah, aqui tem muita Enxada, pedra. enxadão. Aqui tem muita pedra demais, então é só Não, não, não enxada, entra não. trator, Ah, né? tá tudo não entra, né? O Elton também pega na enxada? Eu não. Você não. Não. Você é do comércio. Eu sou do comércio. Ah. Ali do. Você vai sozinho agora Eu fazer as compras? não curto roça, não. Você tá aqui porque não tem outra chance? Não, é que eu gosto de feira mesmo. Você go No ah, você caso, gosta da eu gosto de feira. feira. Já vai fazer o quê? Acho que quase 12 anos que eu trabalho na feira já. Comecei com o pai com 10 anos, né? Você é novo, né? Vou fazer 22 esse Ah, mês você que agora. tem 22, tá. É, aí eu gosto de feira. De feira, se eu puder fazer feira a semana inteira, eu vou. Mas na roça eu não curto muito, não. Então, mas o seu projeto é ficar por aqui também? Na feira, crescer na feira. Crescer na Se eu feira. puder fazer pra melhorar a feira, eu faço. Agora na Legal. roça eu não sou muito fã, não. Vou também enquanto eu preciso, mas não. Só na precisão. Só na precisão. Só no último caso. Só em último Quando ele caso. pega a enxada, que aí vai arrancar minhoca, vai pescar. Ah, pra mim pegar, ó, ficar no sol é só pra pescar mesmo. Ótimo. O dia inteiro no sol, mas é pra mas pescar. pra plantar você não quer De saber, jeito não. nenhum. É. Mas escuta, se aparecer uma oportunidade, vamos dizer, de você ganhar o dobro na cidade, Já trabalhar. apareceu. Lá em Então, Campo Jordão, você já não. respondeu. Já. É porque antes ganhando menos, trabalhando pra mim do jeito que eu quero, do que ganhar bastante com o patrão em cima, né? Gostei Então, dessa frase já. é, Valeu o prefiro isso vídeo. aí. É isso aí. Eu concordo plenamente É, com o que você está não, eu falando. já apareceu, já freguei da feira, falar pra mim trabalhar no supermercado ganhando bem. É. Não, não vou. Não rola. Não rola. Aqui você tem a liberdade, né, É cara? liberdade, falar o que quero. O dia que eu quero sair pra pescar, eu com meu irmão revezo, eu não vou na feira. O dia que ele quer faltar, ele falta. Então é, vive mais livre, né? Tá certo. Não tem aquela rotina pesada, né? É, não tem o compromisso ali de o patrão olhando Ah, assim, é, que não, é. você falou o olho do patrão, Não, rapaz. aí eu prefiro isso daí. Mas nós vive bem, se Legal. ganha uns troquinhos, já dá pra divertir. Tá bom, parabéns. Então você vai Obrigado. pro Ceasa agora, né? Eu vou indo pro Ceasa agora buscar uma mercadoria que faltou pra feira de quarta. Pra feira de quarta. É. E aí, vocês guardam geladeira, essas mercadorias? Como Nós vocês temos são? uma geladeira pequena, mas a intenção nossa é fazer uma cama fria. Uma câmara É, fria, isso é nós vamos legal, né? chegar nesse ponto ainda, mas demora um pouquinho. Então o crescimento inclui esse tipo de Inclui tudo coisa, isso. né? Tem a estufa que nós temos que fazer para madurar a Ah, ele banana, falou. tem que fazer a cama fria, tem que Estufa para terminar o tomate barracão. também, vocês querem fazer? É, aí eu que vou mexer. Aí eu vou fazer o estufa para plantar tomate e pimentão vermelho, que é o que vende mais caro, mas não produz no tempo, assim, né? Sim, tem uma estufa você Isso. controla melhor, né? É, aí eu vou tentar fazer, vamos ver. Só que fica caro também, né? Vamos ver o que Às dá. vezes eu pergunto se vocês querem divulgar algum número, mas acho que não é o caso, Não, né? nós não temos, porque Vocês já têm os comércios e o certos, né? comércio nosso não é pra cá também, né? O comércio É. nosso é pro Campo Jordão. É. Aí, pra nós não É, não tem adianta nada. É, não nada, né? resolve. Tá, mas tem o porco também, né? Tem uns, ah, o porco é dele. Ah, porco O dele. porco é dele, eu não Então eu gosto de vou porco perguntar também. pra ele se ele quer divulgar É, depois. isso aí, Ó, vai. você não vai vencer depois. Pense É, bem o se você problema quer que dele. divulgue o número, viu? Agora que ele vai ter que divulgar, mas ele vai montar, quer montar a fábrica de bloco de cimento, ele vai montar daí. Não, mas eu divulgo roça, não vou divulgar bloco de cimento. Daí ele vai montar, mas é a única coisa, É, mas não, é é outras que coisas. eu Você que. quer mexer com bloco de cimento também? É, eu troquei o carro meu essa semana, voltei um pouco lá, eu vou montar uma fábrica de bloco de cimento. Nossa, mas Aí você é eu vou fazer empresário, ali, hein? aí eu vou fazer ali no canto, aquele pedaço ali. Ah. Aí eu vou ficar de a pé, mas quem sabe já que eu compro outro carro novo, né? É, vai vendendo bloco. Blocos, é. Vamos ver o que que vai dar. Tá bom. Boa sorte então. Obrigado. Tá Quem sabe joia. dá certo. Vamos conversar com a mãe lá? Vamos Apresentar a lá. mãe? Vamos lá. Obrigado, viu, gente? E esse fornalha aí, funciona? Essa aqui funciona. Essa daqui é mais ruim. Esse lá é melhor. Nossa, tem duas? Tem duas. Quer dar uma olhada ela? Vamos lá. Vamos Vamos. olhar um pouquinho. Vocês usam passar porco, passar biscoito, bolo? Ah, biscoito. Tanto ela tá com folha aí que o último dia que eu fiz biscoito. Ah, você? É. Ah, eu sei que gosta. É eu que faço. E quem que fez a fornalha? Eu que fiz.
Você que fez mesmo? Mas você consultou em algum lugar? Perguntou? Não. Você, da sua cabeça? Só de ver mesmo, eu peguei e montei. A primeira que eu fiz era lá embaixo, né? Morava embaixo lá junto com a avó. Ah. Aí depois nem mudamos pra cá, eu fiz, mas aqui já é a segunda. Eu fiz uma, aí quebrou uma coluna que tinha ali, eu desmanchei e fiz outra. Então, o que que você botou? Você fez aqui, você fez uma base, esse né? Esse daqui é com terra, tá só, como se diz, aqui é só disfarce, só pra tampar a madeira. Porque lá dentro é terra. Daqui pra cima tem a madeira, aí tem barro, areia e depois esse tijolo. Barro, areia e o tijolo. E o tijolo. Por isso, tanto que ela tá meio abaulada assim, né? É. Porque a areia deve ter cedido, ela né? Ela cede um pouquinho. E como é que você foi assentando o tijolo na inclinado assim? Você... Bastante barro pra, não, pra grudar, né? Não, eu fui fazendo ela devagar. Ah, secava? Porque a turma usa fazer, aquela dali mesmo eu fiz. Faz no mesmo dia, eu já faz vi. Faz no mesmo dia e coloca bambu. Eu pra, não, eu pra escorar? Pra escorar. Ah. Aí coloca o bambu, que aí você vai fazendo, mas o tijolo, como o barro é molhado, ela vai, isso, vai escapando. Eu fui fazendo devagar. Aí essa daqui, a outra que eu desmanchei, eu fiz sem colocar nem uma taquara. Sem uma taquara? Sem uma taquara. Fui fazendo tudo. Porque tem uma hora que fica quase reto assim, fica, né? Fica quase reto. É. Mas eu fiz tudinho sem colocar taquara. Caramba. Que aí você consegue fazer ela ficar redondinha, né? Legal. Se você colocar taquara, você já não consegue. Ah, com taquara já não fica redonda? Com taquara redonda. Você não consegue fazer ela ficar redondinha no mesmo ângulo. Entendi. É, porque a sua tá bem redonda, né? É, eu fiz. Escuta, e esse barro que você colocou mas aqui? Isso aí é você... argila. É argila pura? É argila pura. É rebocado com terra vermelha e areia. Aí depois eu passei a argila. Tanto, mas tanto, ela, argila pra ela, ela de vez em quando você precisa dar um... É, ela mesmo, tô precisando dar uma retocada nela. Aham. Uhum. Pra ficar mais bonita, né? Legal. Isso aqui é pitaia que eu tô vendo aqui? É pitaia. Aqui, não. Pitaia é uma coisa que já tinha aqui ou você... Não, isso aí veio de fora. Veio de fora, né? O povo tá tudo pedindo agora, né? Pedindo. Vocês vendem muda também de... Não, isso aqui que eu fiz. Você que fez muda? É. O que, que é isso aqui? Esse é marmelo. Ah, é marmelo, gente. Que legal. Você esse fez aqui... pra... Eu fiz pra mim poder plantar, eu peguei com o fio lá que ele tem o pé, ele podou, eu tirei os galhos e plantei aqui pra... Isso aqui é sálvia? É. Alecrim? Isso aqui é aquele... Que é isso aqui? Malva. Ah, é malva, né? Isso, é. Legal. Ali tem mais... Essa aqui é orvalho. Ah, aquela orvalho lá, é, né? Orvalho tem uns pezinhos de limão. Você quer plantar isso aí pra ter? Ah, vou plantar pra ter. É. Orvalho já tem dois pés ali na beira do poço ali, mas eu vou plantar uns outros pés pra ter. Legal. Pra você comer não serve, mas pra fazer não, suco. Não, fazer suco, sorvete, licor dá pra fazer também. Tem uma gamelinha. Gamelinha, isso aqui é alumínio, né? É alumínio. Você usa pra quê? Pra limpar porco? Isso aqui não é, eu uso pra tudo. Pra tudo? Não, eu uso pra tudo. A mãe vai mexer com porco, usa. No, não é fazer rapadura, nós usamos ela pra bater rapadura. Uhum. Nós usamos nela. Legal. Então aí, essa aqui eu uso pra tudo. Ah, vai... pra bater rapadura aí? É. Ah, bate aqui. Tá. Nós coloca nela e bate aqui. Beleza. Então tá bom. Vamos conhecer a mãe. Eu tenho um compromisso daqui a pouco, eu não posso ficar muito mesmo, senão eu ia com você lá na banana, viu? Cadê a mãe? Pergunta pra ela se pode entrar filmando aí. Pode entrar. Aqui. Tem gente que não gosta de mostrar bagunça, né, dona Lé? Ela quer ser filmada também. Ah, ela quer também? É, quer. Ai, que bom, eu gosto quando é assim. E quando tem um pouco... É, como Deus falou, é time da hora, vem pra pegar, nem dá tempo, nem dá a gente ajeitar nada. Não, mas é bom sim, daí pega do jeito que é mesmo, né? É. Ô, Limar, se você quiser ir lá pra sua banana, não, vamos ficar aqui então? Então tá bom. Ô, dona Nel, já gostei que esse fogão tá aceso, né? É, tem que me acender, cara. Aí ela que falou? Não, tá aceso, só que aí tinha apagado, mas eu tava conversando lá fora. Tava na brasa, né? É. A senhora usa todo dia o fogão ou não? Todo dia. Beleza. Tem serpentina, né, pra quentar água. Eu vi uma caixinha ali fora, né? É. De, pra manter a água. Aí eu sento todo dia. Ô, dona Nel, então vamos conversar um pouquinho de sua vida. Como que é o seu nome completo? É Sidney Bernadette Bernardo de Lisboa. Nascida onde, dona? Aqui mesmo. Aqui nesse bairro, aqui nesse... É, na casa ali, ela tá desmanchada ali. Cê, ali onde que tem perto das Kombi ali, na é, água? É, pra lá da Kombi. Pra lá da Kombi ali, né? Ô, dona Sidney, que idade que a senhora tem? 51. 51. Então, como que era aqui quando a senhora cresceu, cara, a senhora criança? Que jeito que era? Ah, aqui não tinha muita casa, não. Era só a casa da minha mãe, da minha tia, outro vizinho. Aham. Uhum. A casa da minha sogra, né? Tinha menos gente. Menos gente. Agora tem calor de casa aqui, né? Tem muita gente. Tem até gente de fora, né? Tem até gente. É.
E então, o que que o pai e a mãe faziam, assim, vocês trabalhavam com o quê? Trabalhava na roça, né? Meu pai fazia feira. Ah, o pai já fazia feira? Fazia, né? Trabalhava na feira. Ele ia lá no... Lá nos Antônio, lá no Bando Piranguçu, lá buscar queijo. Sei. De cargueiro. Pra levar na feira, né? E a feira era onde? Itajubá ou Brasópolis? Ah, o queijo entregar em Brasópolis. Tá. E a feira que vocês faziam? A feira fazia em Itajubá, né? Itajubá. É. O pai tinha caminhão ou não? Como não, que era? Não. Mas como que ele levava as coisas, né? Ah, depois ia levar o caminhão lá embaixo, lá tinha um caminhão que levava. Que levava de todo mundo? É. E a senhora foi nessa feira? Já chegou não, aí? Não, eu era criança, né? Sei. E essa feira, será que tinha barraca ou botava um pano no chão? Pra... Ah, sabe, eu não sei. Só tinha... nem sabe que jeito não, que era, tinha né? Tinha banca, né? Devia ter banca. É, combinado. Nem se não existe umas fotos minhas, deu pequenininha sentada na banca de feira. Ah, meu Deus do céu, essa foto era que ia ser bonita de achar, viu? É bem pequenininha, né? É. E uma hora eu vou procurar, se eu achar, quando você vir. Daí manda pra Penha a foto, pede pra alguém tirar do celular, os meninos, né? É. Que legal. A casa de vocês, que jeito que era, dona Neia? Ah, era de pau-pique, né? Coberto do quê? Era de telha mesmo. De telha comum? É. O chão era de... O chão era de terra. De terra mesmo. Aí depois o pai foi aumentando, fazendo tijolo, né? Demanchou uma parte, feito tijolo. Até esses tempos atrás ainda tinha uma parede que era de barro ainda. De barro. É. E agora não tem mais. Banheiro de certo era pra fora também. Mas antigamente tinha banheiro não. Sei. Depois de um certo tempo que aí fez, né? Sei, sei. Aí fez banheiro de casa, foi chover, mas era água fria, não tinha força, né? O chuveiro era com água fria. É. É. Mas tomava banho dentro de casa. Tomava, né? Então, de primeiro, a água tinha que buscar lá fora ou a água chegava dentro de casa? Na mar, antigamente, pegava lá fora, né? Pegava lá fora e trazia pra dentro? É, enchia, né, os baldes de água. Era balde, né? É, lavava roupa na bica. Eu mesmo cheguei a lavar muita roupa na bica. Roupa na bica. É. E o banho de vocês, como é? Ah, é, bacia, né? Bacia de metal? É. É, não era na gamela, não? Não, bacia de alumínio. Sabão o que era? Ah, minha mãe fazia sabão de cinza. Fazia de cinza, é. É. A senhora sabe que a Penha faz sabão de cinza agora, sim, né? Sim, agora mesmo eu tava conversando com a que minha mãe fazia, né? Bastante, pros outros. Porque eu andei conversando com alguns aqui no bairro que eles não sabiam que a Penha faz sabão de cinza. Ah. Tem gente que nem sabia o que é sabão de cinza, né? É. Eu acredito. E vocês usavam sabão de cinza pra tudo? Pra lavar louça também, não? Amanhã lavava roupa, né? Roupa com sabão de cinza também? Lavava roupa, lavava louça. E botava alguma planta no sabão, não? A senhora lembra? Ah, quando os outros pediam, a mãe fazia, uma vez o sogro, meu mandou ela fazer, que tava com dor na perna, parece. Aí ele, meu, catou os remédios que ele queria, e aí deu pra minha mãe, ela fez pra ele. Só que a senhora não sabe o que era as plantas. Ah, era, como diz, cabeça, não sei se a perna sabe, cabeça de nego. Não. É um mato, nossa. Um mato? Cabeça de nego? É, tá lá, cabeça de nego, sei lá, aquele monte de... Mais ou menos parece com alguma coisa esse cabeça de negro, não? É folhoso ou é aquelas folhas compridas assim? Não, acho que é folha de miudinha, né? Folha miudinha. É, ele dá na pedra. Ele dá na pedra. Dá na pedra? Ele dá na pedra. Ah, você conhece? Eu conheço. O terreno nosso lá em cima tem, ele dá na pedra. Sai um bequinho de pedra, sai, ele fica uma pelotinha. Ah, por isso que parece cabeça de negro. Aí por isso o nome. Lá em cima tem. Ele dá uma florzinha vermelha compridinha, né, velho? É. Mas não, será que é usado de remédio pra alguma coisa ou não? Porque a turma usa pra remédio, eu não sei qual a finalidade. Finalidade, né? Não conheço, não. E a senhora também não sabe pra que serve esse não, cabeça de negro. Mas ela só lembra que a pessoa pediu, né, pra botar. E assim, quando ficava doente, de certa a mãe sabia fazer alguns chá, alguns remédios, não sabia? Fazia, né? Remédio mata. Eu lembro que eu faço mais remédio mata. A senhora faz ainda? Por exemplo... Ah, eu cato os remédios que eu conhecia, que eu fazia antigamente, né? A minha mãe catava também. Verme também. Pra verme, por exemplo, que a senhora usa hoje em dia? Quando tá com bicha no estômago, intestino? Ah, você vai comprar, né? No brigueiro, né? Ah, mas então não usa remédio de mato pra isso? Não, isso aí... Não. Erva de Santa Maria? Erva de Santa Maria, eu pego sim, quando eu vou fazer um chá pra ele, se tá com muita tosse, essas coisas. Ah, de Santa Maria. Eu ponho no meio, eu cato com o remédio, eu ponho lá no meio também. Sei. Ah, a senhora compra o remédio de fora e mistura com os dedos, com esses aqui, é isso? Não, eu cato o remédio mato, faço, né, um chá pra ele. Aí, se tiver erva de Santa Maria, eu ponho também, né? Sei. Mas pra tosse? É. Que mais que a senhora usa de mato aí, que a senhora conhece? Ah, eu uso só peixe.
Pra tosse também. É gervão. Gervão pra que é? Gervão é pra gripe também, né? Pra gripe também. É. A minha mãe fazia, catava raiz de fudegoso. Ah. É fumo bravo, né? Esses remédios assim. Pegava a raizinha dela, macetava e fazia o chá. E o fumo bravo e a raiz de fudegoso, pra que é? É pra gripe também. Tudo pra gripe? É. A senhora sabe todos os remédios pra gripe, né? É. Aí eu cato. É porque antigamente falava gripe, mas é a pneumonia dupla, a pneumonia... Sei, é tudo, né, que devia afetar o pulmão, né, pulmão, garganta, essas porque coisas. Porque o povo trabalhava descalço na época da jada, no frio, né, então... Pode ser mesmo, é isso, né? Aí, né, a doença que o povo conhecia, mais conhecia era essa. Aí quando eu vou estar gripado, vou catar um remédio, aí eu pego, dou uma sacolinha e saio. É. Aí vou catando, jogando, tudo dando sacolinha, aí... Aí aquele guapo, a senhora conhece? Conhece. Guapo também é bom pra tosse, né? É. Da minha irmã ali no Maria, ele tem. Tem guaco. Aí quando eu quero, eu vou lá buscar. E aquele losna, boldo, hortelã, usa pra alguma coisa ou não? Ah, aqui eles usam o boldo mesmo, pega. Eles? Deixa eu perguntar. É, minha bebe. É o pai que bebe. O pai que bebe? É, o pai que bebe. O pai que bebe o chá ou... Bebe o chá. Bebe o chá. Cadê o pai? Tá aí? Tá ali. Eu posso perguntar pro senhor por que o senhor usa sal de boldo? Cara, estômago, né? Cara, tem problema de estômago. Estômago. Então, como as coisas esturram o estômago, já. Ah, pra digestão, né? Ah, é, o pé tá ali mesmo, é verdade, lá. Aí o sapete lá, já tem um. Sapete eu vi, tá perto ali do. Sapete é pra pneumonia, né? Então. Aham. Pneumonia, não tem pneumonia, que o sapete não corta, fica machado. Tá certo. Sapete eu uso muito. Bom. Ah, eu gostei dessa coluna agora que eu tô vendo aqui. Quem que teve ideia de fazer assim? É você? É. Você que gosta de fazer as coisas diferentes aqui, né? É, esse aí eu que fiz, eu vi lá em Piranguçu. Aham. Eu fui com o primo do Dalírio, que vai pra Dor Júnior, e falou levar uma moto lá pro rapaz arrumar e vir uma coluna coxada. Legal. Eu falei, vou fazer lá em casa. Aí eu fiz esse aí, ele fez na casa dele, ele fez quatro. Só que ele fez com quatro tijolos, essa é com três só. Mas ela tá torta, é impressão minha? Não, ela é coxada, né? Não, ah, ela tá no prumo, não, agora eu tô vendo. É, eu falei, ué. Ela é no provo, mas ela é coxada. Então, é. Dá a impressão que ela é torta. Tá torta, mas tá direita. Tá torta, mas tá direita. Vou botar ela pra mãe, então. Aí, dona Neia. Vamos voltar lá pra trás. O que, que a senhora fazia pra ajudar pai e mãe no tempo que a senhora era criança? Ah, quando a gente era bem mais criança mesmo, a gente mais brincava, né? Porque já tinha os outros mais. Os mais velhos que trabalhavam, né? É. Mas depois de uns 13, 14 anos, a gente começava a trabalhar, né? Eu mesmo, uns 13 anos de ano, já comecei a apanhar café. Apanhar café. Apanhar café com meu tio Dito Goulart ali, né? Aham. Uhum. Ah, e trabalho na roça até hoje, eu tamo todo na roça. A senhora já morou na cidade, não? Não. Também não quis? Ou porque não teve oportunidade? Ah, não, sempre quero aqui mesmo, né? Ficaram aqui. É. A senhora chegou na escola, não? Não, eu fui. Foi até que ano? Até a quarta série. Até a quarta série, né? E depois... Teria que ir para Brasópolis para terminar o resto, aí, é isso? Tinha que ir, né? Mas não, só... Depois teve, entrou a quinta série, essas coisas, né? Aqui no bairro? É. Mas a senhora também não quis continuar? Não. Tá certo. A senhora falou de brincadeira, né? O que a senhora brincava quando era criança? Ah, brincava de roda, brincava de passar mel, brincava de coisa, né? Mas brincava só com as meninas ou misturava os meninos e as meninas? Ah, não, quando aí eu ia brincar de bate-peteca, né, aí os moleques também brincavam, né, ali no Dito Goulart, ali, né. Mas de roda não, os meninos não brincavam? Não. Não. Cantava? Ah, às vezes cantava um pouquinho. Mas lembra as cantorias que cantava, não? Ah, não lembro. Não lembro mais. Tá bom. Então, a senhora, com quantos anos que a senhora casou? 23. Mas já, 24. O seu dono Zé que morava por aqui mesmo? É, morava ali, né? Eu morava lá e ele morava ali, né? Aham. Uhum. E como é que foi pra vocês se conhecerem? Ah, não, mas nós já era conhecida de criança, né? Era parente? É só um primo. É primo? Não, mas assim, conhecer já conhecia, né? Mas assim, pra dizer assim que um tava interessado no outro, como que foi isso aí? Não, ele era interessado em mim, né? Ele que mandou bilhete, mandou alguém falar alguma coisa? Não, acho que foi eu que mandei bilhetinho nesse aqui. Ah, mas então a senhora que estava interessada nele. Não, mas eu sabia que ele era interessado em mim, né? Ah, é? Então já tinha chegado no seu ouvido já alguma coisa, tá certo. E vocês chegaram a namorar? Como que era namorar no tempo seu? Ah, nós namoramos faz 3 anos. Quase 3 anos. E aí, vocês casaram no bairro mesmo? Casaram em Brasópolis? Em Brasópolis. Teve festa? Eu não tenho. Não.
Mas nem um pão com mortadela, um guaraná? Não, foi só um almoço só. Né? Ah, tá. E aí eu não queria festa, para as minhas irmãs, falou, tem festa, né? Ah, a senhora não quis? Eu não quis festa. Por quê? Ah, porque não, porque as coisas é mais difícil, né? Vocês foram morar onde quando casaram? Na Moriama, aqui mesmo, aqui. Mas já tinha essa casa? É, ele fez, né? Com tijolo mesmo? É. O seu Donizete que fez? É. Ah, tá. Só que era daqui pra lá, né? Era menorzinha, né? Era menor, um quarto só. Uhum. Aí agora tem mais dois quartos. Aí quando eu fui morar com a sogra minha, morei 9 anos, né, pra olhar ela. Aí quando eu vim morar pra cá, o Limar fez a cozinha. Vai fazer 5 anos. O Alimar que fez? Faz 5 anos. Ah, é, porque ele falou que é pedreiro, né? É, aí faz 5 anos, mas voltamos pra cá de novo. Aham. Uhum. Porque eu morei 12 anos aqui. Morei 9 com a minha sogra, agora fazer 5, eu tô aqui. Agora esse fogão não tinha essa cerâmica em cima não, né? É, daí eu que fiz. É o Limar que fez. O Limar que botou, né? É o Limar que fez. Eu coloquei. Porque agora fica fácil pra senhora limpar, né? É. Não, o Limar já fez, já pôr piso, né? Quando vocês vieram morar pra cá, vocês tinham armário, tinha cama, tinha tudo. Tinha. As panelas. Como é que vocês ganharam? Ah, ganhei, porque até mesmo quando ganhar as coisas, né? Não tinha achado panela pra gente, nada. Mas então, mas da onde que veio? Vocês tiveram que comprar, ah, então? Ganhei a Margum, onde ia comprando aos pouquinhos. Uhum. Mas tinha, como diz, televisão, geladeira, sofá, a gente não tinha, não. Não, né? Era só a mesa, as cadeirinhas. Mas aqui tinha energia elétrica quando vocês casaram? Tinha. Já tinha energia? Tinha. Ah, mas faz quantos anos, então? Faz uns 26, 27 anos que é, vocês casaram? Faz. E já tinha energia, então? Tinha, a força que veio foi em 80. Uhum. 80 e pouco, né? Tá certo. Então vocês já pegaram aqui já mais tranquilo. Eu tinha que estar 16 ou 18 anos quando chegou a força pra cá. Aham. Uhum. Era escuridão aqui. Era escuridão. Lá no dia do lar, lá tinha particular, né? Vocês andavam aqui à noite sem luz? Sem luz, né? Não andavam com uma tocha assim, alguma coisa? Ah, não, né? Não? Não. E assombração, essas coisas, vocês não tinham medo? Ah, não tinha. Não? Não, a assombração não tinha medo, não. Ô, louco! Vocês eram tão ruins assim? Não, mas e não tem nenhum caso de assombração aqui, não? Que o povo conta como que era, não? Ah, o pai não lembra muito de que é assombração. Não. É, o Zé Carlos de Lular, que viu uma velha, um cachorro defunto ali no bloquete. Ah. Que namorava Maria ali, né? Foi embora e viu, né? Ele viu uma véia? Não, ele viu um caixão de defunto. Ah, viu um caixão de defunto. Sei que ele voltou, ali no dito dele, desmaiou, né? Quando ele viu a luz, assim, desmaiou, né? Aham. É que o povo conta, né? Ô, dona Né, como que é o seu dia aqui? Que hora que a senhora acorda? O que a senhora faz? Ah, eu levanto cedo, né? Que é seis e pouco. Eles vão pra feira levando o gado pra fazer café preso. Uhum. Vai cedo, assim, eu levo ele pra 6 e pouco, 6:30. E quando eles não estão aqui, o Elimar falou que a senhora que cuida dos porcos, é isso? É. E dá tempo de fazer tudo? Dá, né? Dá. E vocês têm algum tempo assim que vocês falam assim, ah, hoje nós vamos tirar pra divertir, nós vamos pra praia, vamos pra algum lugar? Ah, não, eu nunca fui na praia. A senhora nunca foi? Não. E a senhora não tem vontade de ir? Ah, sabe que eu não tenho vontade na praia? Não tem? Não. Seu Donizete, os filhos já foram? Não, não, os meninos já. Ah. O Limar já foi? Limar já, eu acho. O Limar é mais curioso, né? É, eu só ele que foi. Seu Donizete não foi também? Não. O Elton já foi, Limar? Não. Também não. Vocês não querem levar a mãe um dia na praia? Ah, um dia eu quero levar eles. Amarrar eles, levar. Tem que amarrar, né? Porque pelo que ela falou, não quer muito ir, não. Né? Ah, mas lá é gostoso. É, você conhece outras coisas. Já foi, esse fonte gosta, né? É, vai lá ver como que é. É. Mas eu aconselho, senhora, vai num dia que não seja feriado e fim de semana, porque senão a senhora não vai gostar mesmo. É. Vai um dia que tenha sol, que não tem nublado, não, que nublado é pior do que o sol. É, o sol é bom, é, porque aí já pra entrar no mar também, é, né? Gostoso. Semana passada foi na Aparecida. Ah, foi Aparecida. Sim. Foi minha filha, as netas. Lá em Aparecida tá normal agora por causa da pandemia, não? Ah, bem normal não tá não, porque a missa mesmo tem que agendar, né? 1000 pessoas por... Ah, o quanto que cabe ali com o afastamento, né? Aí lá existe uma missa das 6 da manhã. Aham. Uhum. Vocês foram de carro? Fomos. Não é mais aquelas excursão, né? Que tinha de não. Antigamente. O ônibus não tem também, não pode. Não pode ônibus, né? Ah, eu de ônibus mesmo, eu fui quando
com o Leandro eu casar. Até, a última vez que eu fui no Aparecida foi fazer 7 anos. Uhum. Foi quando a Isadora estava com 2 meses, daí fomos. Agora nós fomos de novo. Ô, dona Neia, eu agradeço a entrevista, eu vou perguntar pro Elimar como que é o negócio da banana, se eu, quem sabe dá pra eu subir lá em cima e cortar uns cachos pra eu ver, só pra filmar. Ah, tá bom? Tá. Ou a senhora quer falar alguma coisa que eu não perguntei? Não, tá bom. Tá bom? A senhora já assistiu meus vídeos? Ah, eu assisto todo dia. Ah, a senhora assiste? Então a senhora já me conhece, né? É, aí todo dia eu tô vendo o Zé, você tá vendo o Chico? Chico Amei. Ontem eu tava vendo, eu falei assim, não, porque... Eu tava vendo a entrevista da mulher lá. Da dona Dita que contou a história de assombração? É. Sei. Eu falei, não, não deu tempo de abertura, agora tô assistindo o restinho. Assistindo? Aí eu vi o restinho ontem. Tá bom. Que a senhora gosta mais dos vídeos? É as pessoas da roça? É a Alexandrina? É, eu gosto. Gosto de tudo. Já foi pra frente ver as pessoas contando história. A vontade tá lá na cara da pessoa, né? Escutando. É. Então agora as pessoas vão ficar com vontade de estar na sua casa. É. É que ela é irmã da tia Rosa. É. Ah, irmã da Rosa? É, irmã da Rosa, das mais novas. Você é mais nova da irmã dela? Mais nova, né? Tá, a Rosa é 14 anos mais velha. Aham. Uhum. Então, eu sou a irmã da Rosa, eu sou primo do Antônio Carneiro. Sim. Nós somos todos parentes. Tudo familiado aqui. É. Legal. O pai e a mãe são parentes? Mas são parentes e primo segundo grau, deve ser. É. Eles são parentes, a minha avó por parte de mãe e a avó por parte de pai são prima. O bisavô é o mesmo. Tá, entendi, é. E o pai da mãe é tio do pai. Uhum. Que a mãe do... A minha bisavó por parte de pai é irmã do meu avô. Então são tudo parentes. É tudo... Considera tudo farinha do mesmo saco. Farinha É tudo parente. Ô, Limar, como que é esse negócio? Você vai... Demora pra subir? Você vai voltar não, rápido? Não, o pai vai só trocar de roupa ali, né? Ele já sobe. Não, mas assim, vocês ficam quanto tempo lá em cima cortando banana? Ah, até acabar. Não, então, mas dá pra, é longe não? Vocês vão a pé, vai de carro? Não, levar de carro. E depois pra eu voltar, porque não dá pro meu carro ir lá, né? Dá. Dá também? Dá, a estrada lá é boa. É. Ah, é? É, vai ter lá. Ah, mas vamos lá então, Penha? Vamos. Porque tá cedo, né? Não é nem 8 horas. Dá tempo de você fazer tudo. Então tá bom, daí e eu depois, filmo lá um pouquinho, fica viu? Legal. Você vai voltar aqui, tá? Voltar pra? Pra fazer o biscoito, porque ela que faz os biscoitos. Ah, é? Eu sabe que eu tava pensando nisso mesmo? Eu tô vendo esse fogão aí. É, ela vai colher. Mas vai ser na fornalha, ele que faz, né? É, na fornalha. Tá, a hora, velho. Aí tem a rapadura também, né? Tem. Tá da certo. Hora, vem sossegado, que vai fazer. Leitora, ah, faz. Mas então é o seguinte, ô Edmar, você que... Escutei. Leitor. Não, mas eu não sou apavorado com carne de porco, não. Pra mim o negócio é a receita antiga, sabe uhum. assim? Você que tem um telefone, né? Que conversa com a Penha. Você pode até ficar com o meu também. Aí você me dá um toque. Fala, daqui uma semana nós vai fazer rapadura, nós vai fazer isso. É, aqui. Eu tô até a rapadura que eu tinha falado pra Penha, né? Não tava fazendo com o engenho, ele quebrou a peça, aí desmontamos. Aí eu mandei o torneiro arrumar, coisar pra colocar rolamento pra nós montar. Foi isso então o problema? É. Aí não montei até agora, eu tô com as canas ali pra cortar, pra poder fazer. Porque eu tenho que cortar ela mesmo pra formar de novo. Tá. Aí né, eu montando o engenho. Aí você dá um toque. Eu dou um toque. Tá bom. Eu aviso tá joia. Essa roça aqui é dos seis? Esse aqui é meu, que adapta a laranja de novo aqui, meu. Isso aqui é feijão de corda? É. Isso aí vocês plantam pra vender ou pro gás? Dá pra vender, né? Pra vender? É. É, lá tem um capão de fava lá também, né? Tem um canto pra lá dentro. A fava tá nova, né? A fava já tem um passar pra mim, né? Ah, já? É, o planta era em julho, né? Plantando em julho, ela produz fora de época, né? Mas ela tava seca ou tá verde ainda? Tá verde. Tá verde, né? Verde. E ele chega lá, terminando, ele ia por aqui, sai no estrado novo, né? Não, eu queria que vocês cortassem banana lá, não quero atrasar vocês, não, senão... Não, não. Nossa pedra é diferente, ó, cor dela, né? É. Parece um, sei lá, um casca de um bicho. Bonita, né? É que eu quebrei já aqui, fazer uma sala sobre isso, olha, vou fazer uma árvore pendurada aqui. Aqui é um bode aqui, agora acabou, vou ter que plantar outro, aproveitar.
Ô, seu Donizete, essa terra aqui, ela me parece muito boa. Se eu tenho que colocar algum adubo nela, alguma coisa, não? Tem, né? Tem que? Só na força da terra não vai? Ah, não vai, né? Se não adubar, meu... Isso aqui é fava, né? Aqui planta em julho, plantando em julho, ela produz fora de época. É, eu nunca pensei de plantar em julho, não. Mas aí tem que contar com a sorte da... Ah, tem que aguar, né? Poder... Ah, o senhor aguou ela, então. Olha, tá cheio de fava. Já. Tá bonita, né? Que fava que é essa aí, seu Donizete? O senhor sabe o nome dela, não? É uma fava normal, né? Aham. Que o seu Silvestre, ele me deu uma fava bem pequenininha. Ah, não sei, aquela é a Belenzinho. Belenzinho, isso é. Eu plantei de uns penovos, ele já tá lá, eu plantei dela. Essa aqui é mais comum? Essa aí é mais... Ah, comum. Ela é grandona, essa aqui, olha lá. Essa, ela é grande. Aham. Uhum. E o senhor pega semente especial ou é qualquer semente? Essa aí, não, essa aí é semente, essa aí não acha pra comprar, né? Essa aí é coisa que vem de geração pra geração, não de tem lá de na, trás, nas né? Semente, não existe, né? Aham. Uhum. E essa taboa que tá aí atrás, vocês usam para alguma coisa? Não, não usa para nada. E por que o senhor não pega esse pedaço e esgota esse... Eu vou ter que limpar isso aí. Até arrumei uma aguinha em cima lá, não tem noção. É encher ali, fazer um... Igual o filho lá embaixo, você viu lá que é pilar de pedra, bora pôr lá. Tem noção, arrumar e encher ele, arrumar. É, fazer um açudezinho quando o senhor precisar de água, né? É, daí liga uma bomba, né? E como é que o senhor, por exemplo, o senhor falou que molhou aqui, né, a fava e a vagem? É, eu molhei. Como é que o senhor molha? Com bomba? Não, é água de cair, né? Que lá onde nós vamos lá em cima, lá eu fio um poço lá e de lá ela vem aqui, né? Desce. E aí com uma mangueira, o senhor molha com a mangueira? É, até que a mangueira que passa ali. Que pedaço que tem aqui, mais ou menos, aqui nesse... Esse aqui? Quanto que tem de terra? Não, esse pedaço aqui é pouquinho, aqui é 5 litros e pouquinho. 5 litros? É, 5 litros e pouquinho. É que daqui era do pai, né? O pai morreu, daí nós somos 5, né? Então ele dividiu um pedaço cada um, né? Cada um tem um... Então seus irmãos estão tudo a par com vocês? Ah, tá. Tudo de pé de cima, né? E cada um tem um pedaço. Um pedacinho. E sai lá no corvo. Uhum. 5 litros dá mais ou menos, que é uns 3 mil metros quadrados, é isso? Porque o litro é 605 metros quadrados. 605, né? Então é isso mesmo. É agora que eu tô aprendendo, porque eu escutava falar litro, mas ontem foi que o seu João Barra falou para mim quanto que é, né? E agora eu tô confirmando com vocês. É, eu mesmo, um engenheiro lugar meditado, e lá é hectare, sei o que que é. Aí eu não tenho nada de lá. Aí eu quero saber quanto que deu de terra. Eu falo, não, eu quero saber... Em litro. Em litro, quanto deu? Aí ele fala, não, em litro dá tanto de terra. Não, então eu quero saber isso aí, senão eu não sei quanto tem de terra. Transforma em litro, pelo amor de Deus, porque senão eu não entendo quanto não, que não é. Não, não. Negócio de sentir árvore lá, não, de que lá, pra mim, e alqueire também não? Alqueire é 40 litros, né? Ah, então o senhor sabe, alqueire é 40 antigamente litros. Antigamente era 48, né? Agora é 40, né? Sim, diminuiu agora, né? Diz que é medida, isso dá mesmo, né? Mas sei lá o que é a medida antigamente, eu tinha 41. Não, diz que o alqueire mineiro era maior mesmo. É maior. Eu acho que igualou com o paulista, por isso que diminuiu. Eu acho que foi isso, né? Eu sei isso, porque daí é 40 litros. É. Essas medidas vieram tudo de fora, né? Vieram tudo de fora. É uma medida que pra gente, não, a gente não entende, né? O que significa. Tá certo. E isso aqui, quando o senhor colhe, pra mim parece pouco. Não, é pouquinho. Então é pouquinho, né? Pouquinho. É, porque por isso que eu perguntei pro senhor, você falou que vende. Eu falei, isso aqui dá para umas 2-3 feiras, né, mais ou menos? É, isso aí vai granando as primeiras, então vai levando uns pouquinhos. Vai levando. Porque eu trabalho sozinho, né, então plantando uns pouquinhos de cada coisa. Eu vim lá no Tarubano, com os moleques, vai Campo Jordão. Aí eu trabalho no Tarubano, então... Mas você separa o trabalho, assim, ou por exemplo, o Elimar ajuda o senhor... Não, lá ele trabalha pra ele, a única coisa é junto cortar banana lá, que daí é junto com ele banana lá e junto cortar. A banana é junto? É junto. Mas isso aqui é seu, então? É, isso aqui daí é meu. Uhum. Até no começo eu entrei junto com ele, saudade, mas daí, depois pra quê? Fico 6-2 só de mesma parte, eu peguei o terreno e dividi, falei que a gente toca metade do terreno e eu fico metade me segurando e vocês se viram. Uhum. Daí eu fiquei sozinho de novo, daí... Não, deixa eu sozinho, eu não fico esquentando minha cabeça demais, larga a mão disso. É, porque trabalhar em grupo a gente pensa, tem que pensar mais. Ah, não, mas larga a mão disso, mas não fica muito complicado. Ô, seu Donizete, antigamente os pais não davam os dinheiro na mão do filho quando ele estava morando em casa ainda, né? Não. Mas agora, como que é? Desde pequeno eu ia trabalhar, eu já dava uns trocos pra ele. Já, sim. Já dava, já plantava alguma coisinha, vendia pra ele, então... E hoje em dia o que é deles e o que é seu. É meu. Aí não trabalha...
Uhum. O óleo de jornal. Tem até uma lavoura aí, a banana vinha dentro do bairro, é muito, eu pego, que sobe, eu vendo pra ele. Você vende pra ele? Pra ele. Uhum. O Elimar falou que ele quer continuar morando aqui perto, né? É, ele é mais pra roça, né? Ele não... Não, então mas eu perguntei, você não quer morar pra outro canto? Ele falou, não, vou ficar aqui perto mesmo, né? É, ele é mais... O senhor acha bom com os filhos morando perto? Ah, é bom, né? É bom? É bom, né? Tá certo. O senhor só tem os dois, né? Tem uma filha também aqui. Ah, em Conceição dos Ouros. Nossa, nós nem falamos dela. O que que ela faz, a filha? Ela trabalha na fábrica de... Como é que falar de... Lá em Conceição dos Ouros, né? Trabalha em fábrica, ela. Trabalha em fábrica. E ela gosta? Oi? Ela gosta de trabalhar pra ela lá. Ela gosta, ela. É, o negócio dela não é sujar a mão nem pé. Ah, não, ela não gostou, não. Essas coisas de roça aí... Tem não é com ela, não. A mãe dela é de criança, trabalha em roça. Agora ela não gosta, não. Ela é mais... Só que ela trabalha na fábrica, ela tem... Tem três meninas, e as meninas ficam agora não sei o que ficaram, mas elas ficam na creche, as crianças, e ela vai trabalhar na fábrica. Ô, seu Donizete, eu perguntei pro Elton, né, aquela história que ele falou, que ele prefere ficar no pouco aqui na roça do que no muito na cidade com o patrão olhando em cima, né? O senhor, se o senhor tivesse tido oportunidade, será que o senhor teria saído, não? Ah, eu nunca interessei sair, né? Nunca interessou? Tem uma vez que eu pensei em sair, daí o pai ainda falou assim, olha, vocês saem, vocês não aguentam, porque vocês estão acostumados. Que logo nós crianças, o pai separou uma beira, vamos plantar, você aprender a se virar sozinho. Uhum. Daí nós já começamos a plantar na feira, depois já separou um cantinho da banca, já para nós pôr as coisas nossas, vender para nós na banca. Pois vocês aí tomando gosto, né? É, daí assim, eu sei que acostumado já desde pequeno, vocês mandaram, não sei, se for mandar, vocês não aguentam, não falei. E se quiser ir, pode ir, não tem problema não. Uhum. Daí nós vamos ficando, eu nunca interessei também, assim, de ter interesse de ir para a cidade, não. Quantos irmãos que vocês eram ou são ainda? Nós somos cinco, né? Cinco irmãos. Cinco irmãos. Pouco, né? Pouco. Em vista do povo que tem 10, 15. Não, na verdade a mãe teve 12, né? Mas não vingou. Foi morrendo. Até aquela que tinha foda na parede, que tem a minha mãe pegando lá, que ela morreu com 19 anos e meio. A mãe carregando ele, que ele era especial, né? Ah, ele era especial. Ela nasceu com problema. Aham. Uhum. Então, aí depois morreu, daí depois passou 2 anos e meio, o pai morreu também, né? Uhum. Depois a mãe morreu, né? A casa de vocês também, de primeira, era de pau-pique? É, de pau-pique. Coberto com telha comum ou era de sapê? Não, de telha mesmo. De telha mesmo. Telha. Aqui tinha sapê bastante, não? Eu não lembro, esse tempo já não... Porque aqui parece que era muito cultivado, né? E não tinha muito espaço para sapê. As urdes de sapê aqui existiu, que... O meu sogro morou em casa de sapê. Mas o senhor nunca viu, então? Eu nunca vi. É que o senhor é novo, né? É, eu nunca vi. Até o sogro meu, quando era casa de sapê, até a casa dele é lá em cima da... Tem a cachoeira ali, que agora nem parece a árvore. Mas lá era em cima da montanha, nasceu ali, a casa sapê que tinha lá. Uhum. Aí foi criado lá, daí na casa sapê. E o seu também, o mesmo esquema, não tinha banheiro de em casa, sabão de cinza. É, sabão de primeiro, fogão ali. Mais sabão de cinza. Chão, né? Batido. Chão batido. É a casa de barro. Até quase, pouco antes de eu casar, que o pai fez a casa de tijolo, mas só de barro mesmo. Disso. Então, mas a sua casa foi o senhor que construiu quando o senhor foi casar, não? Daí o pai ajudou lá, eu ponhei um primo meu pra ajudar, né? Então, antigamente o senhor chegou a pegar o tempo que tinha mutirão, que um ajudava o outro? Não. Não? Só pra barrear, quando era casa barreada, barreava junto, né? Aí junta a turma, né? Daí juntava a turma barrear. E o senhor lembra? Lembro, nossa, eu lembro, cheguei a ajudar, no mais no, já não tava tendo mais, eu ajudei duas vizinhas meu pra barrear, eu ajudei a barrear duas casas ali, uhum. A última aqui. Que fizeram. Depois. Mas o senhor tá sabendo que a dona Lazinha e o seu Miguel fizeram uma agora, né? Domingo agora barriou. Eu não vi falar. Não ficaram nem sabendo? Não, fiquei sabendo. Ah, foi lá, umas 15, 20 pessoas ajudaram lá. Fizeram a comidança lá. Antigamente era só fincar no chão, no esteio, né? Isso. Depois quem inventou fazer de pé direito, que falava em cima da pedra, foi meu pai que começou a fazer. Porque daí não apodrece no chão, né? Daí não apodrece. Daí que começou a fazer e travar e fazer em cima da pedra. Mas antes todo mundo fazia fincar. Fincava no chão. Fincava no chão. Daí com o tempo apodrecia. Né? O senhor viu seu pai fazer desse jeito? Ah, vi, né? Viu. A madeira que ele usava, o senhor lembra que era o de esteio? Ah, sempre era calipto que eu usava, né? Mas já tinha eucalipto no seu tempo. É. Mais antes, daí era madeira humada, né? É. Quando as primeiras eram madeira humada, não sei, daí eu não sei que madeira que eles usavam. Ah, o senhor nem sabe? Não, daí eu não sei. Não sabe se era jacaré, se era cedro? Não sei, daí eu não sei que madeira que eles usavam. Aham. Uhum. O senhor não conheceu essas madeiras? E mais antes mesmo era peroba, que as madeiras que eles usavam. Né? Canela preta, né? Diz que o taiúva também servia. Taiúva também era bom também. Falar em taiúva, tem aquela coisa do leite da taiúva que botava no dente, né? O senhor sabia dessa história ou não? Não. Não. O senhor lembra de algum remédio que antigamente a mãe usava para vocês, assim, normalmente, em casa? Que nem eu tava perguntando para sua esposa, né?
Ah, usava muito remédio, usava. Meu pai entendia bastante remédio demais, mas eu nem sei que. O senhor não aprendeu com ele? Não aprendi, não. Não se aprendeu. Igual eu falei, um que eu não uso bastante. É o boldo, né? Que você falou. É boldo e sapete, que eu já tive pneumonia quando era lá, então quando eu fico ruim, eu já tomo para evitar da pneumonia, eu já tomo. O senhor toma de qualquer folha ou só dos brotos? Só do broto. Só do broto, só né? Só do broto. E o senhor sabe que é o sapete, dá para passar no ovo e na farinha assim e fritar, né? Não sei. Eu nunca fica vi, gostoso. Eu nunca vi falar, não. Parece um peixe, assim. Até quando o meu avô morreu, deu pneumonia em mim e num primo meu. Uhum. Daí o primo meu foi pro hospital. Ficou 7 dias internado para curar a pneumonia. E eu não fui, fiquei em casa, comprei o sapete. Quando passou 7 dias, ele saiu do hospital bom e eu já tava bom também. Aham. Uhum. Daí tem o Edgar, que é médico antigo no Brasópolis, não sei se... Não conheço. Não, eu conheço muito pouco o Brasópolis. Então, daí tem um médico, ele ainda trabalha, ainda tá com 80, quase 90 anos, não trabalha ainda. Então ele falou pra minha mãe uma vez, ó, pneumonia não precisa ir no médico. Toma broto-sapê e corta, não tem pneumonia que broto-sapê não corta. Olha só. Então daí meu primo foi internado, ela tomou injeção e eu não tomei na injeção, só no remédio. Só no remédio demais. Quando ele saiu bom, tava bom também. Que legal. Eu achava que essa peixe era mais pra garganta, né? E agora o senhor tá me falando que é pra pneumonia é também, né? Essa peixe é antibiótico. Uhum. E pneumonia corta com antibiótico. Que legal. Muito joia. Vamos lá nas bananas? Vamos. Sai por aqui. Isso aí não precisa ter medo de mato. Olha, tudo aí, botuado. Com... Não, ah, tem umas pra... maduras já quase. Eu passo a panela. Panei 2 quilos de fava, de bolhado. Bolhei deu 2 quilos. Ô, seu Donizete, o comércio melhor é fava verde, né? Ah, é verde. O povo gosta de comer da verde, ah, né? Ah, gosto. A seca já não tem. Esse pé já não tá produzindo, que já é pronto que eu fiz. Vou aqui fazer um bar, que é lavoura fazer um bar. Antes, né, daí né, nasceu uns pés no meio, deixei fazer um bar no meio. Aham. Uh-huh. Aí ficou, cresceu no meio. E feijão bar, você compra semente ou pega do onde? Feijão bar, compra, né? Tem que comprar, né? Tem. Mas o senhor não compra os pacotinhos, o senhor já compra quantidade maior. É, compra por quilo. Compra por quilo. Quilo, aí compra pacotinho 100 gramas. A casa de semente vende isso aí? Vende. Nossa. Agora só tá aquela vagem antiga, aquela vagem chata que eles falam, que lá não tem. Pra comprar, não tem na casa de semente. Não, tem que comprar no pacotinho mesmo. É, já tem que manter na da antiga mesmo, né? É. Olha que bonita a vista aqui, viu? Aqui é banana. Aqui é o bananá. Aqui é do pai, pra filho. Você chama isso do quê? De gancho? Podão? O que, que é? Gancho. Gancho. Esse aqui eu tenho que arrumar outro. Esse aqui não é bom pra cortar banana, né? Por quê? Tem que ser... Ele é curto. Ah, tem que ser mais comprido. Ele é bom, mas ele é comprido um pouquinho. Mas eu vou ver se eu faço um de inchada. Vamos cortar um cacho de banana? Vamos lá ver. Vamos catar um litro, tá mais fácil. Olha, você faz do jeito que eu fazia quando cortava a banana. Tem que cortar numa altura que não cai no chão, né? Que não cai no chão. É isso aí. Tá quase começando a madurar. Esse aí você já leva pro mercado quarta-feira? Não, esse aqui vai pra sábado. Pra sábado? É. Aí então ela vai madura no sábado quase. Madura. Agora que eu quero ver que jeito você deixa o pé, né? Pra... Você não corta lá embaixo? Não. Não precisa? Corta só na hora de limpar, né? Na hora de limpar que nem... Ah, vocês vêm dando esse trabalho fazendo é. De... Na verdade é toco, aí é o que trata do outro broto, enquanto estiver vivo ali, secando uhum. Devagar. Mas aquele toco ali, você vai deixar, porque ele vai, a outra vai usando a água que é toco para sobrevivendo. Entendi, é então, é isso que eu pensei também, é. Ela vai usando ali, vai né? Vai usando aqui, até secando, tá e certo. Aí vai secando assim para baixo, né? Aham. Uhum. Agora o que limpa, aí corta tudo, né, pô, limpar. Tá certo. Tudo. Ô, Limar. Enquanto eu estava ali conversando com o seu pai, a Penha disse que você tem história de assombração. Eu perguntei para os mais velhos, que eu acho que os mais novos nem acreditam, nem sabem, né? Tem muita gente que não acredita, não. É, e eu sei. Mas eu já, como se diz, eu já presenciei o pai também, de, como se diz, de estar na cama,
ficar na cama amarrado, como se diz, tudo é história de, como se diz, é de assombração, né? Não deixa de ser um negócio que não é daqui. Uhum. O pai mesmo, ele já teve isso daí. Mas eu já presenciei um dia, perto do... na estrada pra baixo, lá perto de casa. Como é que foi? De mim tá descendo, eu tava lá na casa do Gerardo, eu desci. Aí passei perto da casa do rapaz lá, que é, como se diz, o pai dele que mora lá, e mora pra cima. E sempre eu desci, ele tava saindo de moto pra ir pra casa dele, ele mora pra cima. De dia? Não, de noite. Isso é de noite? De noite. Aí eu saía, passei lá perto da casa dele, eu vi ele saindo da casa do pai dele de moto. Eu falei, tá indo embora. Mas só que ele não subiu pra ir pra casa dele. Desceu atrás de mim, uma motinha antiguinha, o farolzinho bem fraquinho. Aí desceu, eu desci devagarinho pra ele alcançar eu. Só que ele não alcançou eu. Aí eu desci até na entrada pra ir lá em casa, no final daquele broquete lá. Eu falei, agora eu subo bem devagarinho pra ver e passar, né? Mas não passou. Ué? Desceu atrás de mim até uma altura, mas na hora que chegou que eu virei pra cima, sumiu. Sumiu? Sumiu, como se diz. Então você não chegou a ver? Não, eu vi ele, eu via pelo retrovisor da moto, eu via que ele tava vindo atrás de mim de moto. Ah, você via? Eu via que ele tava vindo atrás de mim. É. Pelo farol, como se diz, o farol da moto atrás de mim vindo. Só que na hora que eu virei, sumiu. O barulho, tudo sumiu? Sumiu tudo. Mas lá já tem história que via gente, via uma porca com 7 leitão. Nesse lugar também? Nesse lugar. Lá tem muita história, o tio Gerardo que conta. Que é o bom de contar. É. Vamos ver se nós consegue gravar. É, vamos ver ele. Se nós consegue. Lá que tem umas histórias de assombração ali. Então, quer dizer que você acredita? Eu acredito, como se diz. Eu não duvido de nada. Como se diz, estamos aqui, né? Antigamente tinha, lógico, tinha muita história. Mas muita história era mais para pôr medo. Muita coisa era só para pôr medo nos outros. No... Mas o que não era para pôr medo existia? Existia. A turma via muita coisa, mas muita coisa também, como se diz, era mais medo à toa que a pessoa ficava com medo. Agora eu escutei uma coisa muito interessante no vídeo do Barrinha, não sei se você já viu lá de São Bento, né? Não. Ele falou assim, nas primeiras entrevistas que eu fiz, ele falou assim... O meu avô falava que o que tem nome existe. Aí eu na hora eu não matinei, né? Mas se alguém já deu nome pra alguma coisa, é porque essa coisa deu motivo, motivo pra ter nome, né? Aí eu falei assim, olha que sabedoria, né? É. Se o povo fala, algum motivo algum tem que motivo ter, né? Algum motivo tem. É. Algum motivo tem. É isso aí. Lá de Itália, pra lá na fila, lá, eu falo muita conversa, falo piada, bobegatão lá. Aí tem um lá que chega lá, fala pra mim assim, mas você já tá falando mentira. Eu falo, ah, mentira, é uma verdade. É a verdade que não aconteceu, mas que é a verdade. Muito fala, bom. É, fala mentira, é uma verdade também. Só que é a verdade que não aconteceu. Muito bom. O seu Donizete, Elimar, muito obrigado pela entrevista. Obrigado. Eu gostei de ver uma família trabalhando junto aí. Gente que sabe que está na roça porque escolheu estar na roça, né? É. Parabéns para vocês. Obrigado. Eu agradeço, vai ficar um vídeo muito legal. Quer ver cortar um cacho de banana maduro? Vamos, o maduro é mais difícil, né? Ali, ó, tem um cacho madurinho ali. Madurinho, né? Vamos ver se não consegue. Sem despencar ela, né? Ó, lá da frente, ó. Vou cortar esse maduro. Nossa, que lindo esse cacho, gente. Até já caiu as bananas, né? É. Nossa, acho que você vai conseguir, hein? Aí você fez diferente, né? Você deu uma cutucada, né? É. Porque se você cortar, ele cai mais depressa. Ah, dá uma veia ali. Gente do céu. Que banana linda, gente. Agora é a hora, né? Agora que você vai ver, né? Caiu pouco. Caiu pouco. Esse aqui fica bonito. Salvamos quase todas. Ah. Beleza. Essa é a melhor banana que tem pra comer. Essa é o ponto, né? Essa é o ponto. Ela madurou na roça. Você acha que eu não vou querer comer uma dessa? Eu vou pegar uma daí de baixo. Pode já. Pegar. Vai, pode ir, pode ir. Gente, eu com esse óculos de enxergar de perto, andando aqui. Andando no meio do mato. E segurando a câmera ainda vendo onde que eu tô indo.